Fala, motorista! Começou o sétimo episódio do seu podcast, que não é nem maior nem melhor, apenas diferente dos iguais. Nossa senhora, o meu fone tá tão alto que eu vou ter até que desligar ele aqui, porque vocês estão tá imaginando, né? O pai tá online daquele lá, online roteando. Gente. Hoje nós estamos aqui com a presença ilustre do meu irmão Valdeir Uber, o Bruxo, o bruxo dos aplicativos. O homem é brabo, sinistro, cabuloso, assim como nossa convidada. Hoje estamos aqui com a Ana Underline Uber27, a mais brava dos aplicativos de Belo Horizonte. Vocês não estão entendendo. A mulher é sinistra, insana, cabulosa, entrega bons resultados todo santo dia. Ela é igual o pastor Adriano. Não volta de 500 conto pra casa, não. Você tá maluco. Gente, o negócio é o seguinte, estamos começando aí a todo vapor, nessa quarta-feira maravilhosa, que eu rodei desde seis e meia da manhã, consegui fazer 120 contos, tô chateado, que já era pra eu ter feito 150, a Ana já chegou com 160 aqui, mas é isso aí. Antes de a gente passar a palavra pro meu co meu amigo aqui, o Valdeir, e pra Ana, eu vou falar sobre os nossos parceiros, nossos apoiadores aqui, pra gente iniciar o nosso podcast aí com o nosso bate-papo falando sobre todos os assuntos aí. Conto com vocês no chat aí, beleza? Nós vamos fazer a ação do Super Pix, vamos fazer tudo. Vou explicar para vocês tudo agora bonitinho. Demorou? Benefício de ser AGN, proteção e assistência para você. A AGN oferece proteção contra danos causados por colisão. O reparo do seu carro é feito com profissionais e oficinas referenciadas no mercado nacional. Paralisação da mensalidade em caso de sinistro, ou seja, você não paga enquanto seu carro estiver consertando. Proteção contra roubo e furto. Você recebe indenização integral do veículo com base na tabela FIP, exceto veículos de leilão que tenham depreciação de 40% de acordo com o mercado. E. O pulo do gato da GN. A 12 ª parcela é na faixa desde que você pague as 11 primeiras em dia, beleza? Então pagou 11 em dia, a 12 ª você fica isento. Então você paga só 11 parcelinhas um ano todo, desde que seja em dia. Suave? Ó, torne-se um associado com proteção de moto a partir de R$ 85,00 por mês, proteção de carro a partir de R$ 90,55 por mês. E proteção de Vans a partir de R$ 159,85 por mês. Como que você vai conseguir todos esses benefícios? Você vai chamar a Thaís Gonçalves no WhatsApp: 319 9197 0340. Repetindo, Thaís Gonçalves no 31991970340. E fechando com ela, eu, Vander Filho, me comprometo a fazer um Pix para você na íntegra de 50. Uma onça na faixa pintando na sua conta. Fechou com ela? Ela vai me mandar no meu WhatsApp sua chave Pix e eu faço pra você na hora. Demorou? Então, procura Tais lá pra você fazer a proteção do seu veículo e não andar desprotegido. Porque motorista de aplicativo que anda com carro sem proteção veicular, para mim, é doido. Mas cada um com sua loucura. Segue o fluxo e marcha. Ó, oh, açaí, pizza, açaí, burger, Hamburgueria, açaí teria com duas unidades no bairro Santa Efigênia. A unidade da Ruel Class, número 734, ela conta com um conceito de game house único em Belo Horizonte, lá, tá? Lá você vai jogar Playstation 5, Xbox Series X, vai jogar aquele Nintendo Switch e tem um cockpit com três telonas cabulosa lá, completas pra você jogar aquele jogão de corrida, aquela simulação top, beleza? E na unidade da Manaus 774, você tem um conceito completamente diferente, lá você tem um... É, shops variados, tem um cardápio muito amplo, tem uma costelinha no barbecue lá que é maravilhosa. para mim é o carro-chefe do lugar. E você pode escolher tudo isso. E se você gosta de cupom, você vai é, participar do plano de fidelidade do Bits como? Baixando o aplicativo pelo app da Google Play ou do App Store para você po poder começar a resgatar os seus, seus cupons lá, beleza? E para a gente finalizar aqui as parcerias, né? Vamos falar do Matheus da Ademicom, que ele é um consultor da Ademicom Consórcios. Com ele, você consegue carta de crédito para comprar sua moto para rodar no iFood, no Rápido, do jeito que você quiser, com a motoca para você ir para cima e para baixo. Você consegue carro para você rodar no aplicativo, seja ele qualquer categoria. Você consegue ir até veículos náuticos. Quer comprar seu jet ski? Quer virar o velho da lancha? Procura o Matheus, que ele vai arrumar uma carta top para você. E para finalizar, casa. Isso mesmo. Tem consórcio imobiliário também. Como que eu vou falar com o Matheus? Ah, você vai fazer o seguinte, você vai mandar uma mensagem para mim lá no arroba ligadão e vai falar Vander, eu quero saber como é que funciona a questão da carta de crédito aí. E eu vou fazer o direcionamento da sua pessoa para o Matheus da DM.com, beleza? E, rapaziada, o negócio é o seguinte, hoje nós vamos ter vários sorteios aqui, tá? O primeiro sorteio vai ser o seguinte, eu esqueci a bolsa para variar, mas o mesmo kit que teve na semana passada, nós vamos sortear aqui hoje, tá? O kitzão do Igor Marcelo Express Trans Tour, a necessaire completa com energético, com água, com bombom, com bala, com amendoim, então uma porrada de coisa, a necessaire recheada explodindo de coisa para vocês aí, tá? O primeiro prêmio vai ser a necessaire do Igor Express Trans Tour. O segundo prêmio vai ser, você escolhe um açaí ou um hambúrguer lá no Bits Açaí Burger. E o terceiro prêmio vai ser você sentado do meu lado aqui, assim como o deitar tá aqui hoje, para apresentar o próximo podcast comigo, que vai ser com a Ela Chofé, a braba do executivo de Belo Horizonte, tá? Então é isso, vamos ter essas três colocações o CNPJ tá fixado para vocês aí no comentário, beleza? E agora minha boca tá seca, como sempre já falei pra caramba. Vou passar a palavra pra Ana, a braba de Belo Horizonte nos aplicativos e vamos começar essa parada aí. Ana, conta pra nós o que que deu na sua cabeça de virar motorista de aplicativo, mulher? Então eu trabalhava no na Araújo de operadora de caixa e o salário não é bom, né? Todo mundo sabe que o salário de operador de caixa não é bom. E, e existia a Uber. E aí eu uma amiga minha falou: "Vão, vão". Nós alugamos um carro na época e dividimos a, a diária para nós fazer o teste. Nós já começou a dividir já? Já, comecei a dividir. Eu <laughs> trabalhava na hora de manhã, de 7 a 1 da tarde. E trabalhava na de manhã, de 7 1 da Entendi, tarde, e ela rodava. E aí eu pegava o carro duas horas e rodava de noite. E aí, eu vi que dá pra fazer dinheiro, né? Isso há 5 anos e meio atrás. Você começou, então, em 2016, e... Dezesseis, Dezesseis, eu acho, né? Não, eu tenho 8, eu comecei em 2016, velho. Então você deve ter começado o quê? 2019? 2019. Não, você tá. 2019 é foi. Não, 5 anos e meio atrás. Foi 2019 não, foi antes. Então foi 2018, 2019. Dois Se dois foi 5 anos, anos. Aí, pra você ver. Eu come... nem sabendo quando que eu comecei. Eu só sei que tem 5 anos <laughs> e meio, porque acontece. o aplicativo fala aqui, né? Ah, só. Eu comecei em março de 2016. Então o meu tá mostrando sete anos e meio. Então a partir de abril ele vai mostrar oito anos. Que, é, né? que, já, que a gente já começou. Mas independente disso, é, sim, independente de ser ser cinco, quatro, sete, nove, quinze. É, comecei, fui com no gente... carro alugado e vi que dava pra fazer dinheiro. Aí pois é. já era, né? E... Aí eu saí da Araújo, pedi conta. Todo mundo que trabalha na Araújo reclama. Eu tô com um colega ai. que tá doido pra sair. Não de... <laughs> dá, não. Ai, é ai. Lá, amor de Deus. E aqui? É, o, que que, o que que te tornou a Ana Underline Uber 27 a braba dos resultados? O que que te motivou a trazer resultado bom todo dia? Acho que é isso que a galera mais quer saber de você. Então, o que que acontece? É, eu sempre trabalhei... Quando eu comecei a trabalhar, na verdade, apanhava muito, né? Todo mundo apanha no começo. Com todo certeza. mundo pega corrida ruim, todo mundo faz corrida ruim. E aí eu comecei a falar, pô, tá errado esse trem. Tem alguma coisa que tá errada. Só que quando eu comecei lá lá atrás, antes da pandemia... É, a gente fazia ele 20, 30 por hora, né? Tipo, É, era tenso. Era outra coisa. Eu até falo com a galera, a galera fala: "Nossa, o antigamente era muito bom". Eu falo: "Cara, para mim depois da pandemia tá melhor do que antes". Para mim. Sim. Eu, Ana Luísa, talvez eu aprendi a trabalhar depois da pandemia de verdade. Aprendi a fazer dinheiro depois da pandemia, mas antes da pandemia para mim era pior. Era eu fazia menos dinheiro do que agora. Mas o que me tornou a enxergar e a saber a trabalhar mesmo foi quando eu entrei no grupo do Gabriel Uber BH. Pode crer, Gabriel grupo, é brabo também. Aí eu entrei no grupo dele, que era o grupo dos meninos que fazia dinheiro mesmo. Tem uns meninos lá que é surreal. Até hoje você tá doido. Você me fazia demais. E aí eu comecei a ver a forma que os meninos trabalhavam e fui pegando. Fala, pô Alguma coisa eu tô fazendo errado. Eu tinha medo, às vezes, de não pe... de, de deixar passar uma corrida mais ou menos pra esperar uma boa. Hoje eu não tenho esse medo. Hoje eu, pa... Hoje eu deixo de passar coisa que a galera fala: Caralho, pra que você deixa passar? Sua taxa corrida? tá em quantos por cento de aceitação? É, a taxa é 6%, 7%. Que isso? É 6% só. A minha também é 4%. É. Que... Nossa, vocês estão brabos demais. Eu tô, tô neném, então eu tô com 23 de taxa, tô achando alto. É, Nossa. aí eu comecei a tomar mais coragem de deixar as corridas mais ou menos passar e pegar só as boas, excelente. Que é alguma coisa que a galera tem medo. A galera vê uma corrida boa ali já, mas às vezes, principalmente no horário de pico, Bate uma corrida de 60 reais dando uma hora pra venda nova, mas você consegue uma corrida de 80. O tá famoso assim. dedo nervoso, né? Que não, não tá tem entendendo? paciência, de esperar. Mas antigamente eu também era assim. Eu tinha medo de deixar aquela ali passar. Eu também, minha taxa era 80%. Então... Eu era lixeiro dos aplicativos. Então, então, quando o Gabriel, quando eu conheci o Gabriel. Quando eu conheci o Gabriel, na verdade, eu já fazia dinheiro. Tanto que eu mandava pra ele meu resultado no Instagram, que eu comecei a conversar com ele, até zoando ele, falava: Ah, você fez só isso, olha que quantos que eu fiz. E eu já mandava pra ele, eu já fazia resultado. Mas depois que eu entrei pro grupo dele, que ele me Colocou, que eu comece... Ele me colocou no grupo porque eu mandava o resultado pra ele. Ele falava assim, Não, essa menina é diferenciada, eu vou colocar ela no meu grupo. Quando ele colocou no meu, gru... no meu grupo, eu ainda vi que eu ainda assim fazia coisa errada. Eu falava, caralho, ainda assim faço coisa errada. E olha que eu já fazia dinheiro. E aí foi aí que eu comecei a estourar. Aí comecei... Todo domingo é 700, todo domingo é 700. Que é isso aí? é ui. Aí o domingo que tava muito bom era mil, o domingo que eu tava com muita disposição é mil. Ah, mil eu no Jameitinho domingo... era 18 horas é... rodando, cabuloso, eu e o você tá Alex, doido, o grupo hein? dele lá, era... nós falávamos, vamos mil, mil, nós mandávamos mil no grupo lá, os meninos ficavam doidos, nós, fez mil mesmo. Acaba que com a experiência também, a gente vai vendo que pode esperar, sabe o que a demanda vai poder entregar é, pra gente? É, não, e na medida que você vai rodando, você vai sabendo onde chama, onde não chama, onde que você tem probabilidade de pegar uma corrida boa, onde não tem? Por exemplo, toda vez que eu vou para Betim, eu só vou para Betim com corrida muito boa, porque voltando de lá é 1,20 km. <laughs> não tem como. Não, é não tem pesado. como você ficar em Betim esperando corrida de menos de um, de mais de R$ km por exemplo. Só rola isso aí dia sábado e domingo. É. Aí dá até dinâmico lá, né? É. Dependendo de onde você for em Betim, sabe? Domingo dá então. muito dinâmico os lados ali Sarzedo. Ibirite. É o que eu falo pra galera, domingo, galera, não, não precisa ter medo. Domingo Roda dá, pra aventurar. Do é, domingo dá do... pra aventurar. Domingo dá pra aventurar. cantos do mapa, dia de domingo, é melhor do que no meio As do mapa. Na extremidade da cidade. Não tem como. Ó, oh, 4 horas da tarde, no Natal, foi no Natal? No Natal eu tava rodando. E aí, foi num dia que eu fiz 1.200. Não, 1.200, 1.100 e pouquinho, né? Quase 1.200. E aí eu tava pegando uma corrida pra Joatuba pagando mal. Eu falei assim com a galera assim, ó, postei no meu Instagram, no meus stories. Galera, eu vou pra lá, porque eu vou chegar lá, vou pegar o mais 35, vou voltar com três dígitos. Eu, eu recusei duas de três dias e pegar a terceira. 120. Ah, estourou Mas já bonito isso. demais, hein? Sabia, você podia já sabia que, que eu bater. podia esperar que vai bater. E peguei o é. um mais 35. Então, tipo assim, se você, se você for uma pessoa que conhece a sua cidade, que sabe trabalhar dentro da sua cidade, você faz dinheiro, cara. Mas tem que conhecer. Tem gente que fica com medo, ah, eu vou, será que vai ter volta? Cara, você só vai saber se vai ter volta indo. Eu já fui pra Barões de Cocais e voltei xingando de lá aqui. Você tá maluco! <laughs> eu nunca tinha ido, eu não sabia se tinha volta. lá nem aplicativo pega. Mas aqui, é eu falar que você, você falando que foi pra longe pra caramba. A corrida que eu já fiz mais longa pelo aplicativo e que eu fui sem volta, mas foi janeirão. Aquela demanda maravilhosa que vocês já estão ligados. Uhum. Eu peguei uma corrida, acho que de 275 reais, indo pra Conceição do Mato Dentro. Nossa. E o pai foi. foi. Ai, você foi louco. O pai não foi. Tá dando mal, porque não deu nem R$2,00 KM, não... Não. Mas, ah, fui, voltei. Eu sabia que eu não ia fazer esses 75 o dia inteiro naquele dia. É. Então, por mais que eu fui e voltei na lata. Eu, pra Entendi. mim, tive um faturamento razoável é como eu faria BR, isso aqui dentro. É, você pega BR, gasta pouco também. É uma coisa que eu falo pra galera também, que a galera me julga muito que eu pego muita corrida de dois, menos de R$2,00 KM. Muito, muito. Quando eu rodava de X e Compost, meu KM sempre ficava menos de 2 km E a galera sempre me julga por causa disso. Mas a galera não entende que BR você gasta muito menos. Às vezes é. você faz corrida de R$90,00 em uma hora. É, a galera você não entende. Você o combustível ali, você gasta 30 contas. Eu peguei uma corrida uma vez por, de Vespasiano, Vespasiano não, ali, Vespasiano ali, perto do Jardim Comerciais, aquele Vespasiano ali, uhum. lá pra Faville. A corrida eu acho que tava dando 60km, foi a do cachorro que eu postei lá, que, eu, que a mulher não apareceu do, do flash. Ficou esperando. Nossa, que raiva daquela mulher, mas enfim. <laughs> aí a corrida eu acho que tava dando 60km, só que bateu a R$86,00. Aí a galera, ah, você é doida, eu fiz em uma hora. Na ah, 60 que Aí, 86, eu falei talvez não. Assim, hum. Galera, eu tava num dia num momento fraco. Era tipo assim, umas 9 horas da manhã, que é horário fraco. Uhum. Eu não ia fazer 90 reais em uma hora aqui embaixo. Caralho, eu fiz 90 reais em uma hora. Eu subi. Beleza, que na família eu ia ter que bater lata. Passei raiva com a mulher e tal. Enfim. Mas eu fiz dinheiro, entendeu? Então, tipo assim, peguei BR, não gastei nada. Na época eu tava com o e o carro fez ali onze por litro na BR. Então, então vale ficou, a pena, Ficou lindo, né? E ficou Compensa. top demais. E aí. esse dia no favela eu sempre bato o lado, mas esse dia eu consegui uma corrida descendo pro Jardim Canadá. Que foi que eu postei que eu dei sorte, peguei a meia descendo pro Jardim Canadá. E aí lá do Jardim Canadá é só pra ter paciência que bate a volta. Ô Ana, né, deixa eu só te dar uma interrompida aqui rapidão que eu vou falar com vocês. Ô galera, muitíssimo obrigado pela presença de todo mundo que tá online aí, eu tô feliz pra caramba que hoje nós estamos batendo um pico, 55 pessoas assistindo a gente aqui simultaneamente, valeu demais, isso aqui é tudo por vocês, só que eu tô chateado com uma coisa, tem 55 pessoas assistindo a live e só tem 14 likes, dá moral pra nós aí, gente, nós é mendigo de like, vamos fazer o podcast crescer pra gente trazer mais informação, mais coisa bacana pra vocês, senta o dedo no like aí, dá essa moral pra nós, demorou? Valdeir, você tem alguma pergunta pra você fazer pra Ana aí no momento? É, acho que é uma pergunta que todo mundo me faz, vou fazer pra você também. Ah. Né? Prefere carro próprio ou carro alugado? Ah, essa aí é um dilema, né, cara? <laughs> essa aí é um dilema. Então, eu tô, eu já rodei com carro alugado, já tive dois carros próprios. E tô com carro alugado hoje de novo, por falta de opção, né? Porque meu carro tá na oficina. Mas eu acho que carro próprio só é melhor quando ele é novo, quando ele não te dá problema. Porque a partir do momento que o carro começou a te dar problema demais eu acho que não é válido, você fica muito tempo parada e a gente sabe que tempo, carro na oficina a gente tá perdendo dinheiro, além de tá perdendo dinheiro ainda a gente gasta dinheiro a gente não ganha, ainda gasta então, por exemplo, meu Sandero ele tava me dando muito problema na época, né? mas também, 300 mil quilômetros rodados tadinho, rodou <laughs> 300 mil é coisa pra caramba, o meu tá quase nisso aí o meu bateu 260 ontem 300 mil km rodado, então tipo assim é, rodei muito com ele, eu peguei ele com 60 mil então, praticamente foi eu que rodei com ele é, e ele contava é quando eu fazer o motor, ele começou a me dar muito problema. Então, o carro alugado, o bom do carro alugado, é isso. Deu problema que nem ontem. Fui na manifestação lá, zoei a buzina toda. <laughs> Fui lá na oficina, o mandei a Unidas, vai trocar a buzina e boa. Então e você assim, foi uma né? das poucas que, que não arrebentou a buzina. O meu, meu não deu, não, graças a Deus, não deu bió na buzina, não. Nossa, meu Deus. E aqui, oh, vamos entrar só, só no assunto da manifestação em si, cara. Que manifestação maravilhosa, velho. Que top. manifestação e posso, top, velho. Posso véio. ser sincera aqui? Porque eu, eu, vou, eu sou uma pessoa que eu sou sincera 100%, velho. Eu não gosto de mentira, não. Top. Eu falei com o Gabriel, no privado dele. Falei assim, Gabriel, eu acho que essa manifestação não vai dar em nada, cara. Na minha opinião, porque a outra que teve não deu em nada. Os caras ficam fazendo churrasco lá na Praça do Papo. Eu falei com ele, eu acho que essa manifestação não vai dar em nada. Mas o que que você tá, eu tô com você, velho. Que você fala, eu em o Gabriel ele ele é diferenciado mesmo. Para quem ele... não sabe, rapaziada, o Gabriel foi o primeiro convidado aqui do podcast, tá? Ele é um cara sensacional aqui de Belo Horizonte, um que tem um resultado absurdamente alto também. O cara dá aulas no aplicativo todo dia. Sigam ele lá no Instagram @gabrieluberbh. Sigo o Vodei também é Arroba @uberubruxaana. Arroba Uber. Ana, ana, an, ana com dois N, underline uber27. E eu também o papai aqui, né, Arroba @driver ligadão. E o podcast, né, Fala Motorista Podcast. E gente, falar com vocês. Esse grupo, tanto do Gabriel, quanto o grupo do também do do Resenha do 2K, do B2K, muito bacana. A galera toda é sensacional de todos esses grupos aí. Só gente que busca alto faturamento, busca altos resultados. O pastor Adriano também é outro diferenciadíssimo. Eu gosto de falar os nomes das pessoas porque são as pessoas aqui de Belo Horizonte que eu conheço, que criam conteúdo e que entregam esse conteúdo no perfil deles diariamente, tá? Eu tô falando do Gabriel, tô falando do Gabriel Carioca. Gabriel BBH, Gabriel Carioca, Pastor Adriano, Juninho Uber, que foi convidado nosso aqui também, a Ana, o Valdeir. Gente, é muita gente entregando conteúdo. Então, se você conseguir entrar nesses grupos para você poder melhorar o seu faturamento, se você é motorista, é uma excelente coisa, porque vai tirar você daquele ciclo vicioso de reclamação. Que muitos ficam de falar: ah, Uber dá dinheiro. A ah, Uber não dá dinheiro, não. Você não trabalha, você não vai fazer dinheiro, não, fi. Empresa nenhuma dá dinheiro, gente não. Você quer sair 10 horas da manhã chegar em casa 4 da tarde com dinheiro? Ai, mãe, não não, mãe. não tem Eu como, não. Não acorda cedo, não, pra você Ai, ver. Ontem, que, ó, só pra poder dar uma alfinetadinha básica, mas não alfinetadinha, mas no bom sentido, claro. Trabalhei um fim de doido ontem. Fiz no total R$ reais. Deu para fazer 500, 600 e pouco no aplicativo e fiz um particularzinho de 120. Porque eu tô com a mulher inspiração para muitos. Como que eu chego aqui para apresentar o um podcast com ela, tendo feito o resultado ruim no dia anterior? Não dá. E isso é o que, gente? É inspiração. Você busca no outro. Eu busco no Valdir, busco na Ana, busco em vários outros criadores de conteúdo aqui de Belo Horizonte. Inspiração para trabalhar. E quando você posta resultado que muitos não gostam, mas muitos gostam, você vê. Que as pessoas comentam positivamente. Eu recebi no meu Instagram um comentário do meu rico que eu postei ontem do resultado. Falando, você é inspiração. Cara, aquilo ali eu ganhei o dia. Quando uma pessoa fala que você é inspiração, eu me sinto uma das melhores pessoas do mundo. Por quê? Porque eu tô agregando pra alguém. Agregando pra alguém. Eu tô entregando eu alguma feliz. coisa boa. E eu tô falando pra caramba, Ana. Vamos, vou, vou fazer o eu seguinte, pra, fico feliz pra eu parar de falar, vamos ler os comentários do pessoal aqui, ver se tem alguma pergunta. Aqui, ó. O Gabriel Ceruti foi o primeiro, ó. Todo aqui também. Bora, Gabriel. Isso aí, ó. O pastor Adriano. É. é bora Carioca. Jussara Melo, Cheguei. Ryan Toscano mandou uma carinha. O Caipira, salve galerinha. Tamo junto. O Caipira também é outro. Ficou para para ali no desafio dos 4K com o Carioca, com o Carioca no... no fim do ano. Outro também que faz raiva na gente porque entrega resultado absurdo e deixa você para trás mesmo. É, Michael Souza, bom dia. Só os brabo de BH. Mano, brabo é você que tá assistindo a gente aí, meu bom. Você tá maluco. Bruno Ferreira, Pereira, top. Hoje eu ganho, hein? Uai, tem que fazer, ó. O Pix tá fixado aí. Vão participar da ação todo mundo, hein? Lembrando aí que a necessidade do Igor com o kit completo de bordo. O, B, o hambúrguer do Beats açaí ou açaí, a sua escolha. E a, a apresentação comigo aqui na semana que vem, junto com a Ela Chofé. Não dá mole, não. Samuel Youtube, salve. Bruno Pereira, cadê a chave Pix? Tá fixada aí, meu bom? CNPJ. É... Vou ganhar esse sorteio Você só vai ganhar se participar. Tem que participar. Vamos pra cima aí, ó. Bruno Souza, bom dia, turma. Só os feras, ó. Estão todos de parabéns. Meu bom, a gente aqui é motorista igual todo mundo. Não é só porque nós estamos aqui que nós somos melhor que ninguém, não. A gente só tá querendo agregar, entregar conteúdo bom, fazer as coisas acontecer para vocês, beleza? É. Isso aqui, ó, Bruno Souza, só você e eu de Santa Luzia aqui, Carioca? É, os dois de Santa Luzia. Deve ter mais gente aí também. O passou Adriano tá aí, mas ele é de Neves. Uhum. Rayane Toscana, ela é a melhor. Também acho, viu? Se tiver outras mulheres aí também, vamos aparecer, gente. Vamos mostrar resultado, vamos criar conteúdo no Instagram pra gente poder trocar boas ideias aí, ó. Guilherme Henrique, tamo junto. Gabriel Costa. Já teve alguma situação pra Ana não gostar de rodar à noite? Não, eu só não gosto mesmo. Já me adaptei a rodar de manhã, né? Uhum. A gente, quando acostuma com o horário, pra mudar a rotina, isso é qualquer trabalho, qualquer lugar, qualquer Sim. parte da sua vida. Se você acostuma com uma coisa, para você mudar a rotina, é muito difícil. Então, já acostumei a acordar 4 horas da manhã, 4 e meia, sair 5, e ficar na rua até fazer dinheiro. O máximo, quando eu rodo de madrugada, é quando eu falo que eu quero zerar as horas do aplicativo e eu não vou pegar corrida ruim. Aí eu saio 6 horas da manhã e volto 3 horas da madrugada. Fico às 24 horas na rua. Nossa, você tá doido. É, foi no dia que eu fiz 1.300 lá no carnaval, saí. Aqui dia você 10... estourou, viu? É, eu saí 10 horas. Aí eu pensei: Ah, nu! Trabalhou pouco, saí 10 horas da manhã, cheguei em casa 3 da madrugada. O povo só vê as cachaças, os pombos não vê, não. E eu posto, eu não minto, não, eu não falo que eu fiquei poucas horas na rua, não. Eu posto quanto tempo que eu fiquei. Posso a hora que eu saio, posto a hora que eu chego, posto a hora lá e não. Tem. Tem gente que mente, né? Fala, ah, fiquei só tantas horas na rua, eu falei, mentira! Tem. É assim é fácil é, falar, é fácil que falar, faz né? dinheiro não, e tal. Eu, eu não gosto de mentira, não. Eu sou. Foi, fiquei tanto tempo na rua, não é fácil, mas é possível, dá pra fazer. Ah, como é que você faz 1.300? Que nem a galera perguntando assim, tipo, é, a meta de 800 reais lá, quando a gente fez o desafio dos 5 mil na semana lá. Uhum. Que eu fiz os 5 mil na semana. Como é que faz? Você tem que fazer o que? 700 reais por dia. Se você tem 12 horas para trabalhar, qual que é a sua? Você não pode pegar a corrida que vai te pagar menos de 60 reais a hora. 60, eu acho 67. Se você pegar a corrida que te paga menos de 67 reais a hora, você não fecha os 700 no dia. Você só tem 12 horas de volante. Então você vai ter que apertar o dedo no X e vai ter que ficar muito tempo parado. Esse tempo parado é cansativo também. É o famoso X-Black, né? Trabalhar só na base do X-Black. É, pegando corrida pegando X, corrida, pagando o valor de Black. Pegando só a corrida acima de. Eu, no dia que eu fiz lá os 1.300, eu peguei só a corrida acima de 80 reais a hora. Que é isso aí. Que foi no carnaval. Passa a essa visão pra nós aí, é, ué? É, é, ué. Mas não tem fórmula baixa, o pessoal acha que tem fórmula baixa. É, mágica, que, é porque no cópia. carnaval deu muito dinâmico uhum. mas deu muito trânsito. Mas qual que é? Estratégia, pra você não pegar trânsito. O que, que eu fiz? Fiquei só lá na Zona sul Eu não tava de black ainda, eu tava de X e Comfort. Eu tava com o um Onyx. Uhum. Eu fiquei só lá, Sion, Chieta, Cruzeiro, só nas cracudinhas. Tava batendo corrida ali de dois quilômetros ali, 20 reais, 25 reais. Lindo, pô. Noi, e tá o dinâmico estourava hein? ali toda hora. Estourava, sumia. Aí ficava um tempo, estourava de novo, sumia. Por quê? O movimento era ali, o fluxo era ali. Aí a pessoa pegava a corrida lá pra se, Se lascava, pô. Pegava lá pro centro. Vai fazer o quê? Vai agarrar no trânsito e não vai conseguir voltar, porque não tem ninguém saindo do centro. Agora fica só lá em cima pra você ver. Ali em cima tem um movimento, não tem trânsito, tem muito barzinho, tinha carnaval rolando. Principalmente carnaval fechado, entendeu? Uhum. O que eu me arrependi nesse dia, mas que foi o... a chave pra me fazer os 1.300, foi a corrida pra Sete Lagoas, que bateu, dando quase 3 reais o quilômetro. Esses 1.300 que você fez foi o seu maior faturamento no aplicativo foi. até hoje. Foi 1.300 e quantos, Você lembra? Não, foi, foi 1.300. Não, foi 1.200 e. Peraí, vou ver aqui agora. Enquanto Nem você eu procura sei. aí, eu, tô, eu, eu lembro é, que. Foi 1.296,94. Arrebentou, você tá doido é, aí. Quantas muito... horas que deu de, de volante no aplicativo? Mostrou. Horas de volante deu 12, eu zerei as horas. Mas é porque a gente online. consegue rodar a horas. Online horas online é. de 10 horas da manhã até 3 horas da madrugada. Você tá doido. A galera que tem dúvida de falar, ah, como que você consegue estourar as horas do aplicativo, que é só 12 horas. Gente, é 12 horas com dentro do, do, do carro com o carro em movimento. Então, você pode ficar 14, 15, 16, 20 horas online. Se você ficar parado, o tempo online continua contando, mas o que conta pra dar 12 horas de bloqueio é se você estiver online em movimento. Aí conta. A 99 ainda é um pouquinho diferente que a 99 só conta em movimento e em corrida. Então é muito mais difícil você bater as 12 horas da 99 do que você bater as 12 da Uber. E tem um detalhe: o dia tem 24 horas. A Uber só te bloqueia por 6. Então, se você rodar a 12 e ficar 6 horas bloqueado, você ainda tem mais 6 horas pela 8 horas pela frente para você continuar rodando. Então, você pode rodar aí 18 horas num dia. Não é saudável, não? Não, claro que não. Mas você consegue fazer essa proeza. E se você for um ET igual o Carioca? É que ele deve dormir dentro do carro para conseguir rodar o tanto que ele roda. <laughs> Mas. E você, Valdeio? O que, que você acha também dessa questão aí de rodar de dia, rodar de noite? Qual que é a sua preferência? Como é que funcionam os seus horários aí? Aí eu sou o estilo da Ana também, prefiro rodar de dia. Eu, quando eu rodo uma madrugada, parece que eu fiquei dois dias sem dormir. Eu fico quebrado no outro dia, então acho que não compensa. Não compensa mesmo. Porque aí eu rodo hoje de madrugada quando chega amanhã eu não consigo trabalhar. É, porque não. a gente tá com o corpo já acostumado a fazer aquela rotina ali, quando você sai dela, é. você quebra aquilo ali no meio é. e fica mais difícil O de bom retornar, é porque né? não tem trânsito, você gasta menos não combustível, tem calor. combustível, não tem calor, mas hoje em dia eu acho que não compensa não. E é menos injeção é. de saco também. E falando. nem toda hora que tem demanda não, tem hora que você fica parado, pra ficar e... parado na rua de madrugada, é e... tenso. Nós temos aí um pessoal aqui em BH que roda de madrugada e temos o B2K, roda de madrugada, salve pra ele. Tem também o B17ZN, infelizmente sofreu um acidente aí, tá sem carro, tá passando na peleja danada, já mas. Já. É, ah, ele, tá, ele, tá, ele tá com. Ele tá com, tá com um golzinho. Um gol. Acho que é, um... é um golzinho que ele tá, né? Salve aí pro Alife. E é isso, rapaziada. O barato é louco pra ser excelente aqui, ó. Temos mais umas perguntas aqui, ó. Quem não. Não esqueçam da ação do Super Pix, tá, pessoal? para vocês poderem ganhar o prêmio aí. Primeiro prêmio é a do Igor Marcelo com kit bordo completo. Segundo segundo prêmio. É. A. Ei, deu branco. Qual que é o segundo? O açaí ou o hambúrguer <laughs> do bis E o terceiro prêmio. É o a apresentação junto comigo aqui, igual o Valdeita tá aqui hoje. Até o momento ninguém fez, não deixem para o final, tá? A ação ela vai até 10 para meio-dia, até 11h50. Quem fizer Pix 11h51 não vai valer. E se vocês for deixando para o final, a chance de vocês perderem é muito grande, tá? É, temos umas perguntas aqui, ó. É, Jennifer Campos, não, aqui, ó, peraí, que eu pulei, pulei comentário aqui, ó. É, Juan Tavares, o bruxo. DI, O Bruxo, aqui é a tropa do Bruxo, cabuloso. Salve, hein? Salve, salve. Jennifer Campos. A Ana é sinistra. Desde que comecei a seguir ela, o Gabriel Carioca, comecei a saber trabalhar e ter resultados. Gratidão em primeiro lugar pra Ana. É isso aí que motiva a gente a continuar a mostrar resultado. É, tem, muita, tem muitos haters, né? Que xinga a gente por mostrar resultado. Muita gente que vai lá e fala: pra que é isso? Você tá traindo ladrão, você tá não sei o quê, você tá traindo gente para trabalhar. Tem espaço para todo mundo, velho. Tem espaço a todo mundo. Por que, você tem... Por que quando você saiu do seu emprego para trabalhar na obra, você não pensou nisso? Exatamente. Então, tem gente que é muito egoísta, né? Uhum. E aí, quando a pessoa fala isso aí, ó, que eu tô motivando, que eu ensinei, que eu... A pessoa, depois começou a me seguir, melhorou o resultado, isso aí me motiva a continuar. E hum. é a mesma coisa que eu sinto também, eu tenho esse mesmo sentimento aí, porque a galera dá o feedback mesmo, dá, é muito bacana dá. o retorno que a galera dá. Eu nem consigo responder a todo mundo mais, né? <laughs> A mulher fica com 300 mensagens todo dia no Instagram, hein? Não, eu con... não. Mas, não, é, é, Minha esposa, ela responde é, é, algumas perguntas, ela sabe responder, e aí ela me ajuda muito. Mas eu sou muito lerda com esses estrel... Rede social, eu tô aprendendo a mexer agora. Eu sou bem. Eu não sei fazer muita coisa, agora que eu tô aprendendo a editar vídeo. Tanto que meu primeiro vídeo, cê... meus vídeos, você vê que é cru. Eu filmo ali, posto e pronto, acabou. No edito, eu não sei fazer essas coisas. Ah, mas agora é o bom que mesmo... assim você vai na essência, vai na é. verdade ali. Você não fica floriano muito, você dá o papo reto e pronto, acabou. É, agora que eu tô aprendendo, mas aí responder todo mundo aqui hoje em dia já tá mais difícil. Antigamente eu conseguia. Todo dia eu respondia todo mundo. Hoje em dia, é, é ou você responde, ou você trabalha, ou você faz conteúdo, não dá pra fazer tudo ao mesmo tempo. aí é. Tem que ter uma gestão de tempo muito boa é. para conseguir fazer aí, tudo. Aí minha, minha esposa, o tempo que ela vai tendo, ela vai respondendo. As que ela sabe, as que ela não sabe, ela tira o print de guarda para me responder quando eu chegar. O pessoal não entende que a gente precisa trabalhar também, né? É. Eles acham que a gente é. tá por conta só disso aqui. Isso aqui que mantém a gente, a rede social. Não é. Não, a pergunta que é, mais mata, não você faz Uber também ou você trabalha? <laughs> Essa pergunta mata a gente de Nossa, raiva. Nossa, e tem muita gente que pergunta, tá? Muito é, passageiro. Tá é doidado. Aqui, ó. O Caipira mandou um salve pra Ana. Salve pra salve. mim, salve pro Vodei, Salve, Caipira. Daqui é Caipira. Gabriel Ceruche, na semana do Natal eu tava assim também, saindo meio dia, chegando sete da manhã em casa. Ô, filho, você não existe. não, Você não é parâmetro pra nada, não. Tá doido. Cada dorme dentro do carro, praticamente. Ele tá igual o Muni lá de São Paulo, Ele tá inspirado no Muni, né? O Muni vai vir aqui, viu, gente? Nós estamos negociando aí. O Munir vai chegar aí e vai colar com nós aí pra trocar ideia também daqui um tempo. Maria Lúcia Ferreira, bom dia, gente. Ana, quais melhores horários pra rodar? Então, vamos lá. É, eu rodo de dia, né? Como eu falei, o meu, o meu negócio é rodar de dia, de manhã. O melhor horário que eu falo pra sair de casa é 4 horas da manhã, galera. Acorda cedo, sai 4 horas... Liga o aplicativo 4 horas da manhã. É claro que dependendo de onde que a pessoa mora, não vai ter a demanda. Ela vai ter que sair procurando algum lugar que ela sabe que vai chamar. No meu bairro mesmo, 4 horas da manhã é bem difícil chamar. Começa a chamar ali 4 e meia, quase 5. Então, mas eu tenho meu particular que me leva pro meu VD de segunda a sexta, então me salva. Mas quando eu saía de casa ali, eu tinha que ir andando, vai andando, procurando corrida. Porque se você ficar dentro de casa também você iria na cama de novo e volta, né? Mas o melhor horário para rodar é de 4 às 8, que eu acho que o momento é bom, né? Muito bom. Aí depois dá uma caída, mas você tem que ficar, porque uma hora para bater uma corrida boa ali. Do nada, você tá ali com o aplicativo ali, de uma hora parado, nada, bate um confins, só você levantando seu dia de novo. Pega um bate-volta, salva seu dinheiro. É o famoso né? alavancado, ah, né? É o famoso alavancado. Aí a pessoa não entende. Ah, mas não tá chamando nada, vou pra casa. Não, cara, fica na rua uma hora, vai tocar um Isso rua. acontece, acho que é com a maioria, né? É. Fica um pouco, ficou três horas na rua, não fez nada, vou para casa. Desanima às porque vezes, não compra Às vezes uma um corrida, pouquinho. duas corridas, levanta seu dia, você já fica animado de novo. Mas você só vai saber se vai acontecer isso se você ficar na rua. E a parte da tarde, né? Quatro horas da tarde, tá no centro da cidade, mais importante. Que eu falo com a galera que o pico é lá e pegar um tirão saindo de lá lá para 5 e meia no máximo seis depois de seis já começa a dar uma caída de novo mas até é porque isso. você pega aquele trânsito de engraxar o bigode também ah daqui, mas Nike. você pega uma corrida de 80 reais é onde tem que ter paciência para pegar uma corrida é, boa, aí, que aí vai a pessoa compensar. aí a pessoa fica puta com trânsito fica puta que não tá tocando corrida bom mas a pessoa não tem nem paciência de esperar e se atentar também né que não só pegar o tirão também mas saber interpretar que toda corrida Vai aumentar o, o, tempo. o tempo. A galera me critica muito quando eu falo de tempo de corrida. Gente, o tempo de corrida ele é muito é importante. Primordial para o seu autofaturamento. Se você não se atentar para o tempo, a cidade grande, a cidade que tem trânsito, Belo Horizonte, Rio, São Paulo, Felipe, igual eu já cansei de falar. O tempo ele é tão importante quanto o KM. Cidade do interior, beleza, que você pode levar em consideração só o KM, porque o tempo não tem tanto assim. Mas pra nós aqui, cara, ainda mais que nós estamos pegando uns, uns, uns trânsitos aí, absurdo. Horário de pico de manhã, dependendo da região que você tiver, bate corrida de 30 reais a hora. Ah, paga 3 reais o KM. Então vai, fica vai, pega, <laughs> fica, fica, fica vai uma só hora no, no trânsito, paga 30 reais, vai só no KM e morre. Minha corrida que bateu pra mim hoje, antes de eu vir pra cá, eu, eu 80, deu 89 reais, não, 86 reais dando 1 hora e 34 minutos lá pro Vila da Serra. Vila da Serra, lá no Belvedere abriu um buraco, uma cratera. Aí ah, eu vi tá que, você falou que, que você falou que não ia porque você tava com medo de atrasar. Não, ia dar no mínimo duas horas aquela corrida. Não você tinha como... E não pra não mim trabalhar. sair de lá? Ontem eu peguei uma pra lá que eu morri de ódio. Não, não tô Deu bem... vontade de sair do carro gritando, correndo O oh, galera, evitem Belvedere. Evitem Belvedere e Vila da Serra até eles arrumarem aquela bosta daquele buraco lá. Caiu um carro inteiro lá dentro do Nossa buraco, senhora. né, velho? Nossa treta aquele negócio. E ali o traje é ruim, normal. É. Com buraco? Só tem uma entrada agora pro Bebê? Entrando pra rua Haiti ali pra cair lá na. Nossa! Na... Esqueci o ponto. Pra é, subir. Pra... Como é que é o rua de lá, gente? A Haiti, não, que é do lado. Não, Patagônia. Patagônia. O caminho que vai pra Patagônia ali, só, só que não. Você ali... sai da Haiti e vira assim, ó. Você tá. Doido. E ali, aquela Haiti ali já trava toda. Com aquele buraco ali, piorou. Já é o normal dela. Já é né? o normal dela. é então, um buraco. Aí a galera. Aí hoje, quem, quem tá indo lá para Vila da Serra tá se ferrando. Então, tipo, galera. Atenção, só se a corrida estiver pagando R$ reais o KM, olha lá. Não, mas aí oh, o negócio de. de, de tipo assim, igual a, a moça perguntou que questão de melhor hora pra rodar. Os motoristas que trabalham à noite. É, aí... costumam falar que à o, o, noite é bom, igual vocês já falaram aqui. É questão de não ter trânsito, não, não ter calor. Ter calor e, só que você fica refém também da demanda. É. Porque você vai ficar muito mais tempo parado e às vezes não vai conseguir ter um, um faturamento alto então, assim porque de noite como a demanda é baixa o aplicativo não paga tão bem então algumas corridas aí você vai você vai pegar vai pagando mal, mas você vai fazer a corrida Rápida, rapidinho é. então tem esses esses pros e contras aí de se rodar de manhã rodar de tarde é. rodar de noite tem Só gente no final que de faz da noite que é, bom, né? é tem gente que faz dois horários também igual já ouvi muito falar da estratégia que o pessoal fala 5 10 5 10 Rodar de 5 da manhã até 10 da manhã e depois de 5 da tarde até 10 da noite. Tem essas estratégias também que funcionam para determinados perfis de pessoa, mas a pessoa tem que entender é, qual eu que eu é o é melhor aí pra, pra bater ela. meta, dependendo do dia, não É, não. Mas não. aí, quando a pessoa ela estipula dependendo. horário, ela não pode colocar é, a meta. Porque, por exemplo, é, é, dias de movimento fraco, igual março. Março foi uma belezura, né? Março não, fevereiro. Foi uma belezura depois do carnaval ali, né? Hum. Movimento, ó. <risos> <risos> uma você faz dinheiro saindo 5, é, parando 10? Um saindo 5, parando 10? Você um não de faz? Teve... Nós não tava fazendo saindo 5, chegando 10? Teve um dia de fevereiro que eu fiquei... Acho que eu fiquei na rua tipo umas 12, 13 horas pra fazer 300 reais, velho. É, fevereiro. Todo mês febre. eu tenho um dia assim, na real. Todo mês. Tem um dia no mês. Aqui é dia que você posta é lá. Aqui é dia da zebra. Que você fala, velho, eu tô engraxando o bigode em todas as corridas. Parece que tem dia que a Alba fala assim, hoje eu vou te bloquear. Você vai rodar pouco. E ela vai, chegar pro outro e fala assim, hoje eu vou tirar só corridão. O cara faz 500, você fez 100. Você fala, caralho, que bosta <laughs> é essa? Como é que você fez esse dinheiro? Você pegou essas corridas que eu tô aqui parado já tem três horas, não chamam pra mim? É. Mas parece que tem dia que ela escolhe o motorista. É, né? agora eles que falam como... que dia de terça e quarta, as piores é dias da semana. Dia de terça-feira é um dos meus melhores dias. Nossa senhora. É, é porque todo dia. mundo tem esse pensamento. É todo palito. mundo tem esse pensamento. Aí ninguém roda direito. Aí quem roda direito, você sobressai. Se você for ficar pensando sempre que vai ter um dia ruim, ele de fato vai ser ruim para você. Se você pensar que o dia vai ser bom, o dia vai ser bom. Pode não ser? Pode. Mas os, o, seu, o seu pensamento voltado para uma coisa boa, você consegue produzir algo bom, você consegue desenrolar. Essa questão de manter, não só, ah, o dia tá ruim, mas se você manter a constância de ficar as horas que você precisa uhum. ficar na rua, você vai bater vai a sua meta. Bater a meta. É o que eu falo. Galera tem medo de janeiro, né? Ah, janeiro, não sei o quê. Você só fica mais tempo na rua, mas a meta vem do mesmo jeito. Se você ficar, você fala, ah, eu só vou pagar quando eu bater a meta, você só volta pra casa com a meta batida. E eu tava fazendo 500 reais todo dia em janeiro. Tanto que a pessoa comentando no meu vídeo lá, ah, posta janeiro. Eu falo, vai lá no meu feed que você vai ver. Postei janeiro todo. Os dias que eu trabalhei todos, eu fiz 500 reais. Pois é, ui. É pra é. fazer bom resultado. Acho que a primeira coisa que a pessoa tem que mudar é a mente. É Realmente. Realmente. É o que mais você vê gente reclamando? Eu se eu vejo que o dia tá ruim, eu já penso diferente. O que, é que eu posso fazer para melhorar o meu dia? Até conseguir um bom resultado. Igual eu já sei que a demanda de 10 horas a meio-dia, a demanda é, é cai. Uhum. O que é que eu faço? Trabalho em cima do, do direcionamento, direciono Exatamente. lá para Bem longe, vou trabalhar. E deixar de pra sair. almoçar também esse horário, né? Horário. Tem gente que deixa pra almoçar uma hora da tarde, a hora que o povo tá saindo da escola, o movimento começa a melhorar, o povo tá indo almoçar. Eu almoço todo dia 11 horas. É, esse horário é o melhor. Eu eu é conta. o que eu falo, galera. Não 11 horas conta. é horário. Ah, não consigo almoçar 11 horas. Ou você almoça 11, ou você almoça duas. Você escolhe. É. Porque é de meio dia. Duas dois. horas eu já morri, já derretida dentro do caso. <laughs> Que é de meio dia, às duas a no momento A demanda volta. A demanda volta é a, nossa, volta, tá é a hora que o cara quer parar pra almoçar. Aí, aí, aí perde. Aí depois reclama. Aí que volta não tá duas horas, vai olhar lá. Ah, nossa, não tá chamando. Cara. Não tem como não. Não tem jeito não. Vou voltar pros comentários aqui, que tem muita coisa aqui. O pessoal tá ativo. Gente... Eu tô emocionado com vocês. 90 pessoas assistindo, nós, valeu demais. Palmas pra vocês aí que estão assistindo a gente, galera. Valeu demais. O maior pico do podcast até hoje, ó. A Ana tá brava mesmo, Valdezão, cabuloso. Valeu demais vocês tá aí, pessoal. Vocês não tem noção do tanto que eu tô feliz com todo mundo consumindo esse conteúdo aí. Bruno Pereira, ó. Eu também sou daqui de Santa Luzia, roda há 7 anos. Dá uma dica aí pra quem mora nas extremidades e quer pegar a corrida, 7, 8 da manhã, pro centro, e ficar agarrado uma hora e meia, duas. Eu sempre falo com o pessoal que meu amigo é loucura, mas eles são animados. Acha que tá pagando bem, mas esquece que tempo parado também é perder dinheiro. É. Sete horas da manhã pra sair pro centro de Santa Luzia, você, tá, você tem que selecionar é. bem. Porque é. o trânsito de Santa Luzia pro centro sete horas da manhã é o pior que tem, né? Tanto Dependendo acha, do como dia, como... se for quinta ou sexta, você chega a ficar mais de duas horas numa corrida. Dependendo de onde você tá indo, fica mesmo. Se você estiver indo pro lado da Savassi. É, você agarra ali, porque se você sair de Santa Luzia, você vai pegar. Ou aquela... Cristiano Machado ou Antônio Castro? Você vai é. fazer dule e duli para ver qual tá menos pior. Cristiano Machado tem menos <laughs> é, não, sinal, não, mas, é mas tem fluxo maior. Antônio Castro tem sinal sininho. O bom da é Cristiano Machado, você consegue sair, né? Você consegue sair por dentro do Planalto, sair depois da obra, uhum. então você consegue passar pelos bairros, quem conhece. Ah, Antônio Carlos não. Pegou o Antônio Carlos e ferrou. Vai direto nela. Aí não tem, Aí tem de... saída, tem sinal. Não. Aí chega ali perto dos bombeiros. Você tá maluco? Eu não sei o que, que eles arrumam ali, não. Ali na funila, ali não tem bosta <laughs> nenhuma. O trânsito para perto dos bombeiros ali, ué. Hum. porque tem muito sinal E de ali perto da ali. orla da Lagoa da Pampulha, né? Na barragem não. da Pampulha ali não existe. É porque tem dia que eles fecham aquela entradinha pra lagoa ali. Tem dia que tá aberto, tem dia que fecha. Aí quando fecha aquilo ali, já Nossa. era. É uma tristeza. H Ô, é gente, mesmo. pra sair da região de Venda Nova, Santa Luzia, Vespasiano, tem que sair, tem que ir pro centro antes de 5h30 da manhã. 6 no máximo, passou de 6 esquece. Só se você pegar uma corrida aí de 80 reais, 70 reais, que bate. Tem que estar tá pagando muito bem, bate. Bate, às vezes bate, mas é meio difícil, né? Bate mais de 30, 40 dando uma hora, uma hora e 20 e o tempo aumenta, tá? Não vai... E a Uber não paga, não. Pelo menos pra mim, ela tá. O que eu gosto de fazer antes é jogar no Waze, pra eu ver. Não é... confio no tempo da é Uber. Mas até, até, o Waze, até o Waze erra às vezes, você acredita no trânsito? Porque o trânsito parece ser maior e aí ele, às vezes ele erra. É, é poucas ah, vezes, Waze, mas, ele mas ele eu, eu particularmente não gosto de usar o Waze porque ele dá um atraso muito grande no carro É, tem muita gente que não gosta, eu prefiro o Waze. Ele fica muito ruim porque eu já errei rota de eu ter que dar uma volta de 10km por causa daquela desgrama, daquele atraso. Porque o que, que acontece? Você tá indo, aí você fala, não, é na próxima rua... Mas não é na próxima, é naquela mesmo. Você passou, aí ele não te dá a entrada e você fala, pô, que, que eu vou. Aí você. Nossa, eu já. Eu desinstalei o ex do celular. não, não, não uso. Uso só o Matos. Até não que casa casa, não na não. Acho. Cara. Ah, não. O ex ele fala radar. Ah, o Maps oi, fala oi. mal também, mas fala. Ele só não fica notificando. Radar ah, reportado à frente. É, não, mas eu, eu deixo de tomar muita multa por causa do Waze, principalmente lugar que eu não conheço. Por exemplo, contagem, Betim. Eu só vou olhar quantas multas que eu tenho quando eu pagar terceiro de PVA, porque vai vir uma pedrada. Nossa, Jericosa, Não uso o Waze é dar em Vai esquerda. vir uma pedrada, que eu não sei nem que quanto. Comer, Deve ter umas sete multas lá. Nossa. Eu tô com medo até de acessar. É mais de mil conto de multa. Eu vou, eu vou no celular assim, eu tremendo pra colocar o chassi e a placa do carro pra ver o que, que tem. De radar. <laughs> Nossa, Deus me livre, mas tá eu não bom. sei vocês, o que me mata de raiva é quando eu pego a corrida pela Uber, que eu sei que o local vai agarrar, que só que eu chego, o passageiro demora para chegar. Mas isso aí dá pra matar de raiva. Porque depois você vai tentar pedir o recálculo, você não consegue, porque passou o tempo passou de espera três ali, minutos, né? aí às vezes te deu dois centavos a mais, aí você vai pedir o Não, recalco, consegue, não, não consegue. consegue pedir o recálculo, isso aí mata. Isso de mata de raiva. É, galera, pra quem não sabe, ó, se você ficar lá, passou o tempo de três minutinhos de aguardar o passageiro, se você precisar solicitar. Uma re, um, um recálculo de viagem você não consegue porque ele, o aplicativo entende que já aumentou então ele não vai aumentar para você igual o Valdeir falou você vai ganhar dois dez cinco centavos porque ficou lá um minuto esperando. dois esperando e se para um recálculo real você e não do... consegue é mais real. fácil é mais, fácil é. Você, é. é mais fácil você cancelar aquela corrida na maçaneta, na cara dura. Não, não destrava a porta do passageiro embarcar no seu carro. Cancela, pega a taxinha, do que você ficar fazendo uma corrida que vai te fazer raiva, porque você já tá com raiva que você já esperou e ainda não conseguiu recálculo porque você vai ficar agarrado no trânsito ou qualquer coisa assim. Cancela na maçaneta que você não passa raiva. Isso no Black acontece com Constância. Parece que o povo do Black pede Uber deitado na cama. Não tem condição. Não. Aí manda assim, ó, tô no elevador, mó mentira. Demora cinco minutos pra descer o de elevador. Que elevador é esse? Beleza, que os prédios é enorme aí, pô. Pede o menor que tiver na portaria ali, fica do lado de dentro, né? Aí ali não tem lugar para parar, horrível. Mas é. às vezes eu tô três quarteirão e já mando, um cheguei pra pessoa já adiantar. Do Semana, eu não mando, na tora. É Já mano. não manda natório, cheguei pra poder jantar aí a pessoa fica é, é, procurando igual é. doido cadê? eu mandava até mensagem, eu tinha uma mensagem copiada que eu mandava, só que tinha a mensagem, a maioria do pessoal fala que é grande, muitos não leem e muitos tipo assim, cancelava por me achar rabugento de mandar mensagem falando, ó, já tô a caminho, não me deixa esperando e tal. O tempo de eu deslocar, o tempo de você tá guardando, uns negócios assim, até uma estrela. <laughs> aí, não, minha nota, minha nota era até boa. Eu parei de ficar preocupado com a nota, agora tá 495. Liguei o Danço, que eu tô pegando uns pés de rato aí, que Deus me livre. Mas baixou muito. Só interrompendo aqui rapidão, gente, ó. Primeiro colocado na ação do Pix até agora, que tá levando a necessaire com o kit completo do Igor Marcelo, o Express Trans Tour, é o Leonardo de Oliveira. Ele fez dois piques aqui, totalizando R$ 22,91. Então o Léo está em primeiro. com praticamente R$23,00. Se você quiser passar o Léo, tem que fazer um valor maior do que esse. Cumulativo, tá? É somatório. Em segundo lugar, nós temos o Bruno Gomes da Silva Pereira com R$ 5,00. Então, o Bruno está levando até o presente momento o açaí ou o hambúrguer hambú hambú lá do Beats... com só cinco conto. só que maravilha. E em terceiro lugar. Temos o Thaleson Richard e Ferreira com 2,50. Então, quem quiser passar já tem ciência dos resultados. E alterando aqui, melhor mudando aqui, eu informo pra vocês aí, beleza? Vou continuar nos, nos comentários aqui, ó. Caipira, 2K, vai chorar de emoção. Vai, não, seu Vinicius, só é brabo. Não precisa chorar de emoção, não. Guilherme Nogueira, sou motorista de aplicativo em Sorocaba, interior de São Paulo. Fã demais da Ana. Abraço. Ela tá fazendo Tamo sucesso junto, até né? fora, hein? É. Que é. isso, é. ele é brabo só de BH, não. Daqui a pouco é a braba do Brasil, ó. Daquele naipo aí de Silva. Olá, sou de BH, mas moro em Portugal. Que isso, ele foi até para a Europa agora também, oi? Trabalho de motorista de aplicativo aqui também. Parabéns a todos vocês. Vou pegar essa dica para fazer dinheiro aqui em Portugal. Meu querido, você vai fazer dinheiro em euro, pai. Manda para nós aí uns, <laughs> é. uns, uns, uns Zezinhos com dois risquinhos no meio que o pai vai gostar demais. Você está doido. Sucesso em Portugal, meu bom. E, inclusive, eu estou ouvindo muito o DJ Télio. Não sei se você já ouviu falar. DJ de Portugal, top demais. Musiquinha muito doida. Ouve depois que trampo do cara é bom. Motorista Centro... Sensu... Nossa, eu odeio quando engasga assim, uhum. velho. Você vai falando igual uma britadeira e engasga pra falar. Motorista Centro-Sul BH. Um salve podcast, mais top de BH. Tamo junto, Leozão, daquele naipe. Raleigh de Freitas Almeida. Bom dia. Siga os dois, anio e Bruxo. Suas dicas são ótimas, podem confiar. Segue o pai também, pô. Arroba drive ligadão, mano. <laughs> daquele naipe. Felipe Assis. É... E a obra da Catalão agora? Que obra que é essa da Catalão? Eu, eu também tô sabendo, não. Tô sabendo não, galera. <laughs> Fala, explica pra nós melhor essa obra da Catalão não tô ligado. Não, Catalão é a Carlos Luz, né? Que você tá falando que eu sei que a é só ela, mas é que vai lá pro Chapo Del rei é da ideia é, que é eu não tô ligado em obra lá. Não, ah, não, mentira. É uma obra que estão mexendo no asfalto lá, lá é um pouco de em cima do viaduto do anel rodoviário. Ali estão arrancando um pedação grossão de de asfalto ali, de vez em quando tá osso, velho. Hoje, na hora que eu tava vindo para cá, eu peguei uma corrida passando por ali e o trânsito de lá da UFMG pra pro cá. Del Rey tava uma bosta. Acho que eles tão mexendo agora do outro lado, mas estavam mexendo no sentido Del Rey e UFMG também, uhum. que tava ruim, porque eles arrancando as placas de asfalto, não sei para que que era Deve que ser eles pra fazendo aquilo. Asfalto. Mas tava só uma faixa. É, Aí então tava... Não em bar... Agora eu lembrei. De é. senhora, ali, Obrigado vai... pelo vai aviso! <laughs> Já vou evitar, Regina. Vai, vai ficar, vai ficar tensa aquele negócio Obrigado. ali, ó. É, aqui, ó. Gabriel Costa. Troca o carro com um, dois anos ou estourar o quilômetro? 300 mil. Boa pergunta. <laughs> <laughs> o do Deve... pai, aqui, ó. Vou, vou interromper aqui, depois vou deixar os dois falar. Que hoje eu tô falante, viu? Credo. Mas aqui, ó. O meu carro, eu tô com ele tem 3 anos, dia 12 de abril de 2024, agora ele vai fazer três anos na minha mão. E ele deu ontem 260 mil. Ou seja, eu vou casar com ele, pai. Uhum. <laughs> Mas é recomendável trocar assim em no máximo dois anos, visto a quilometragem que o carro vai estar. Tá, e os custos que você pode começar no reflexo aranha. <laughs> e o que você pode pegar com, com, com desvalorização, né? Porque se você vender carro, quanto mais... Passou de 100 mil aí, começa as pedradas. E que o carro tá te dando de BO. Se o carro não tiver te dando BO, vai rodando ele, né? É. Vai ficar fazendo prestação, prestação, prestação. É, melhor. Agora, né? se o carro tiver começar a te dar B.O., aí meu filho, já troca, já pega um novo. E, mete e já mais. vai sabendo que vai tomar facada, viu? É, porque <laughs> é. desvaloriza o carro demais. Carro ah. de aplicativo, uma das coisas que mais valoriza aqui também é um ponto, né? É carro de aplicativo, ele desvaloriza muito o carro, muito. Porque a maioria, 100%, quase 100%, 90% dos carros de do aplicativo aí é mais de 200 mil km rodados. Tem mais e... água, você vai tomar Ninguém vende um carro hoje com menos de 200 mil rodando no aplicativo? Só se o cara não rodar. Né? O meu é. primeiro HB20 eu vendi ele com 200 mil redondo, então. lá em 2019. Eu comprei ele em 2017 e vendi em 2019. E esse agora tá com 260, eu comprei ele com 80, tá com 260 e eu vou passar de 300 com ele, que eu vou vender esse ano que vem. Então. O meu sandeiro já passou de 300, com dois anos de uso. É, não chega lá achando, não. A tabela é tá 30. Tá hein? Eles vão me pagar 25 nele. Eu rodo muito, eu rodo muito. O tá indo pro espaço com o carro, fi. Você tá doido, sandeirinho 300 mil, fi. Você tá doido. Ele era a gás. Ele é a gás, né? O gás tá lá nele ainda. Então... Golagar os 50 conto de gás, fazer 500. E aqui, como é que você. <laughs> quando você vo, vai Você pretende voltar a rodar com o sandeiro? Ah, não, não costumo mais, não, né? Fala sério. <laughs> a, mulher tá pega, pega... a mulher tá de nivos. A mulher tá de nivos. Ela vai voltar no sandeiro? Não vai, não, hein? Não, fala sério. Quem, quem que volta, assim? É meio me, me tenso, Se tá até Você né? acostumar com coisa boa é fácil. Agora você. Retroceder, é, meio, meio é, tenso. É claro que às vezes você tem que dar um passo pra trás pra depois dar dois pra frente. Isso é necessário. Na, tem hora na sua vida que você fala, opa. Eu volto aqui, rodo mais um ano nesse carro, junto o um dinheiro e compro o meu. É Aí ter é humildade coisa. de entender não, certas situações, é isso, né? Entendeu? Mas como eu não, eu não sei, eu não sei meu pensamento, o que, que, que eu quero da minha vida, não sei se eu quero comprar carro, não sei se eu quero... Eu, eu gosto muito de carro alugado, porque não me dá B.O. Eu não fico sem rodar, eu não fico sem carro. Quanto você tá pagando de aluguel no Nivus agora, semana? 4,100. O um mês? Não, um mês, né? Caralho, é puxado, hein? Tá igual o Gabriel com, com o Corolla também. Corolla. O, Gabriel, o Gabriel, também Gabriel paga mais isso. que eu. É mais? Ele paga 1.100 na semana, né? 4.400. Deus também. é mais vocês, viu? Ó, eu, o povo já começa o dia, gente. Já começa, já começa o mês. Reais. Não, já começa a dever no mês. 4.100. 7.000.

então esquece. Aí pai. fora minhas contas pessoal, né? Aí, Aí vendo o povo fala assim: como é que você faz dinheiro, cara? Eu se eu não fazer tô... Vocês né? estão vendo por que ela é a mais brava de BH? Só por isso. A motivação <laughs> dela é o quê? Já acorda 8 mil no mês. <laughs> é. então, faz que... dinheiro não pra você ver pra onde você vai parar. Despertador dela é esse, galera. Uma a motivação. 8 mil no mês. Pum, levanta na hora, qualquer um, fi. É. Aqui, ó. Vamos ler mais comentário aqui do povo, aqui, ó. Motorista Centro-Sul. A noite não tem trânsito, não tem calor. O tempo bate o valor. Com valor um real por um minuto. Ô, Leozó, você é black. Você não pode ficar uhum. falando muita coisa, não, meu querido. Black é outro patamar, é outra fita. Quando o motorista sabe trabalhar também, né? É, porque eu tô fazendo menos dinheiro no black do que a X e com. Pois é, galera. Quero tem lembrar que, que coisa, isso. eu ainda não aprendi a trabalhar, não. Tem muita gente que não entende que o black em Belo Horizonte sozinho não vira. O Black você vai ficar muito mais tempo na rua para fazer o mesmo valor de um X. A diferença é que você vai rodar menos. A galera precisa entender isso. Rodar no Black não é a mil maravilha igual todo mundo pensa não. Ah, vou comprar um Corolla, um Sentra, um Cerato, um Nivus, qualquer carro que entra no Black aí, vou estourar. Não vai. Você a gente fica 12 horas na rua para fazer 500, o black vai ficar 15, 16 e não vai fazer 500. Vai rodar menos. Né? Vai rodar menos, mas rodar não vai chegar, mesmo. não vai bater, não chega, gente, não adianta. Eu, por exemplo, no X e Comfort para me fazer 500 reais, eu fazia, eu rodava 250, 300 km. De 250 a 300 km para fazer os 500. No black eu tô rodando 170. Olha é que maravilha. Para fazer os 500, mas fico mais tempo na rua. Exatamente, mesmo. E é isso. Que e o não pega entende. as corridas que eu gosto de pegar. É, eu Black. fico preso, o Black te deixa presa. E por isso que eu não tô conseguindo fazer dinheiro. Porque eu fico presa ali na região centro-sul. Eu falo, cara, eu não posso sair daqui com corrida ruim, porque o carro não permite eu sair com corrida ruim pra voltar com corrida ruim, mesmo porque eu tenho um limite de quilometragem. Então, se eu pego uma corrida ruim pra sair, depois pego uma corrida ruim pra voltar, e aí? Fudeu. Quantos quilômetros você pode rodar no mesmo nível? Cinco. Cinco mil. É, então você é tem que desenrolar. Aí. E, aí, e aí, por exemplo, no Black bate corrida pagando R$4,00 KM. No mínimo 3, no mínimo, quando é corrida longa. Uhum. Corrida pequenininha, Caracudinha lá no centro, é 4, 5 reais o km. Então acaba que o meu km fica bom. Eu, eu tenho, eu, como eu trabalho 20 dias no mês, eu folgo 10, trabalho 20, então eu tenho 250 km pra rodar por dia. Eu tô rodando uma média de 170 a 200, eu não tô nem passando de 200. Então pra mim tá sendo até. O black nesse ponto tá sendo bom, porque o outro passava de 300 km, 250 km. Mas você tem que selecionar bastante também, né? No black. É... Não o, Black, não, a maioria que ba... não, o Black é a maioria que bate. Não, Black é a maioria que bate, é o KM. R$5,00 o KM. As caracolinhas do Black não bate ruim, não. Só bate ruim por tempo no horário de pico. Porque te paga 5 reais o KM, mas te paga 40 reais a hora. Entendeu? Ah, é porque você garra tô... demais, né? Hora de pico. Não centra ali no centro ali, horário de pico, você sabe que fica tudo. Não tem não Fica flui. difícil de Tem rodar. muito sinal, muito trânsito, então não flui. Então, assim. Mas eu tô aprendendo. Principalmente carioca, tá me ajudando muito. É, outra pessoa que me ajuda muito a ver nos conteúdos dele é o Lucas, chama no Black. Aquele ali tem as manhas também, do aeroporto. Ô da moço, não, dá, não Como é que é? Fala, chofé! É. é isso eu aí. Eu fico vendo o vídeo ali e vou aprendendo, né? Vou aprendendo com os meninos. Eu não sei, eu tenho a humildade de falar que eu não sei rodar no Black. Eu nunca rodei, então tô aprendendo. Mas do princípio pra quando eu comecei pra agora, eu já tô até melhor. Agora eu tô conseguindo bater os 500. Antes eu não tava conseguindo. Mas eu tava com a mentalidade só no Black. Você não roda só no Black. Você tem que pegar os X, você tem que pegar. Você tem horário de baixa demanda, você tem que fazer. E você tem alguma estratégia pra rodar no Black? Tipo assim, chega em determinado horário e lugar, você desliga o X, fica só no hora Conf, só pico, no Black. Como é que você faz? Hora, ó, de manhã, quando eu chego com a moça lá no Belvedere, eu chego 5 mil, eu saio de casa 5, 10 pra 5, 5, 20 eu tô lá, deixando ela na, no Belvedere. Belvedere não chama nada de manhã, nem no X, nem no Conf, nem no Black. É raro. É raro. E aí eu desço pro senhor. Chegar no senhor é papimpa, começa a chamar os Comfort Black. E aí, até sete, oito horas da manhã, eu fico só no Black, ali na região centro-sul. Quando bate um aeroporto no Comfort, igual hoje bate o um aeroporto no Comfort, aí eu subo. Mas aí eu tava com o X desligado, entendeu? Porque ali naquela região, o horário de baixa demanda, bate muito, muito Black. Principalmente corrida pequenininha, menininho pra escola. Esse chama Black Nossa, você caras... fez essas um, corridas? Faço, lógico, um Não. quilômetro. 1km, um 15 reais. Ah, não tem paciência, não, velho. 1km, um 15 reais, não. Não, faz, não. Faria, lógico. 1,5km, 15 reais, você gasta 10 minutos, 9 minutos. Mas é dependendo porque eu nunca não... 9 eu minutos que dá, 9, 8 é, não, minutos? Não, É porque eu nunca rodei no Black, mas eu falo pela situação, porque esses meninos da região Centro-Sul, ele é tudo os capirotinhos. E, e desce do carro e fala assim, ó. <laughs> Pô, falando, ainda bem que o carro não é meu, ainda bem que o carro é alugado. Pois é, mas Teve é porque. Teve um dia que eu quase falei com o Bruno: você quer levar a porta pra sua casa? Eu tenho problema de não gostar de fazer essas corridas, porque o meu carro é próprio. Por mais que o meu o carro tá todo é. batido, o povo identifica ele pelas avarias na rua. <laughs> eu não gosto de que maltratem meu carro. Não tá é certo. porque o meu carro tá todo arrebentado que o povo pode fazer o que quer com o meu carro, não. Ontem eu transportei um capirotinho que é desgrama do menino, sentou no banco e ficou empurrando o meu, meu, meu encosto com os pés. Quase que eu perguntei pro pai que tem rédea, não. Pelo amor de Deus, aí. Você é. tá doido. Se você fala com o pai, você tá errado. É, você tá hein, errado. Véio. Aí eu é. não gosto de fazer esse tipo de corrida. Por isso, pode estar tá pagando bem? Pobre, mas eu não gosto, não tenho paciência nenhuma, Infeliz de fazer. Infelizmente, feed rico. Eles parecem que não tem controle. Não, é difícil mesmo. Não, não, de pobre também. De pobre ainda é pior, porque fala, tô pagando. Aquelas lady <laughs> Kate que é. aparecem. Ah, não, pelo amor de Deus. Continuar lendo os comentários do pessoal aqui, ó. Guilherme Nogueira, eu rodo à noite, tirando todos esses contras. Cada um que entra no carro é um arrepio na espinha de medo. <risos> <risos> é, meu querido, tem que ter muito culhão pra rodar de noite, viu? Boa sorte, segue o fluxo e marcha, porque o barato é louco e o processo é lento rodar de noite. Não é pra qualquer um, não. Tira o chapéu, porque tem que ser pica das galáxias mesmo. Top panelas. Tô por aqui por causa do bruxo. Ele é foda. Agarra em sete lagoas. <risos> <risos> Aí, você... Agarra, Vai não, passar meu. Foi sábado, foi domingo. Fui lá e voltei duas vezes. O né? homem Aí, pega não. a volta de tu quanto é lugar. Tem que é. fazer mentoria com ele, porque é brabo o bichão, viu? Gabriel Costa. Moro perto do Veneza. Aqui só tem a 040 sentido centro. Corrida aqui pro centro, 1,40. e 40 Filho, pega, pega a senha com o Pastor Adriano. Segue ele. Arroba Uber do Adriano. O homem é o brabo de Neves. Quer aprender a rodar em Neves? Qualquer coisa, segue ele que você vai se dar bem. Aqui, ó. É... Jocimar Menegoso. Bom dia. Qual app é vocês usam para ver se compensa pegar a corrida? Eu uso o DSW. Eu também. Eu uso o Stop Club. Eu usava o Stop Club, só que começou a dar uns desse DSW para mim tem funcionado melhor, apesar é. de ele errar alguns cálculos, mas funciona bem. O Stop Club é bom porque tira print, é. né? Aí o é negócio... mais completo. É, a gente eu uso ele mais porque a gente tem um grupo lá, a gente vê a localização do. outro. Mas você consegue saber. usar? Você consegue? É porque a, é, o cálculo de ganho do Stop Club ele é separado desse negócio que você tá falando aí. Da câmera é. secreta. É esse negócio aí é uma coisa, o cálculo de ganho é outra. É. Também então, eu falo assim, pra não ficar usando mais ah, tá. aplicativo, tem um pouco de outro ca... telefone que tem um Stop... é né? Então... O Stop Clube, pra quem tem um celular mais inferior, ele trava muito, ele é pesado. O DSW é levinho, ele é um aplicativo só, levinho ali e pronto. E, aí... pra... e pra quem não sabe, o DSW é a sigla de drive social Watcher. Você acha esse Eu aplicativo? Você acha esse aplicativo lá na, na Play Store? E nenhum aplicativo de cálculo de ganho funciona para iOS, tá? É só para Android. O iOS do sistema operacional do iPhone não permite nenhum aplicativo funcionar em segundo plano, principalmente com as funcionalidades que esses aplicativos oferecem. Então, só Android. Tanto o Top Club quanto o Rebu quanto o DSW só funciona assim, tá? E outra coisa: a diferença entre o Stop Club e o DSW juntamente com o Rebu é que o Rebu e o DSW não precisam de MacroDroid, já o Stop Club precisa de MacroDroid e para quem entende um pouquinho ali de programação, de celular, dessas coisas todas, o, de o... o MacroDroid ele deixa o telefone vulnerável a invasões. Então, quem usa cálculo de ganho com Stop Club, é recomendado que use apenas os aplicativos no celular. Não tenha conta de banco, não tenha nada naquele telefone que você vai utilizar, porque isso pode sim trazer uma vulnerabilidade na segurança do telefone. Tanto que os Xiaomi, todos que você coloca, ele volta o bloqueio sozinho. Você tem que ficar reconfigurando ele ali frequentemente, porque ele para de funcionar, porque o próprio aplicativo do telefone já remove aquela permissão do aplicativo. Então, é bom vocês ficarem atentos a isso aí. E vocês têm gostado dos resultados que o DSW, que o Stop Club tem trazido pra vocês? Eu gosto, apesar que eu não uso tanto, eu calculo mais na cabeça, mas... Eu <laughs> mas eu, eu acho gosto. que facilita demais na hora de você selecionar uma corrida ali, às vezes. Porque já te entrega mastigada, né, cara? É, tem na questão ali, de pegar ali as ganha, corridas. É claro que você pode fazer de cabeça, pra quem já tá acostumado também, eu também faço de cabeça, tanto que o meu até parou, que eu tenho que... Forçar a parada dele aqui, eu já, eu já acostumei a calcular de cabeça, valor, tá? mas pra quem tá iniciando, ou oh, é fundamental. Ah, ajuda demais, ajuda, demais. ajuda demais. muito, Salve muito, demais. muito. Pra quem não sabe calcular direitinho e tal. Porque, por exemplo, você pegar a corrida acima de 60 reais a hora, e dois reais o quilômetro, ele já te entrega mastigado serve Se a corrida vale a pena ou não. Então, muito mais fácil. Muito mais fácil. né então... eu também, eu também acho, porque eu sempre uso o seguinte: quando já aparece na tela ali, as informações que mostra eu já olho só o lugar se o lugar é bom e se tiver acima de 40 por hora que é a minha forma de trabalhar eu pego 40 reais por hora para mim é o mínimo eu não pego que esteja pagando menos 40 por hora e menos que 170 km eu não consigo pegar a corrida de 40 não mais dá hora. eu também não é só acima de 60. nossa acima de 50 no dia ruim eu pego acima de 50 no dia ruim eu pego. Aí, ó, a mas a a a acima de 40? 40? Eu só pego acima de 40. Abaixo de 40, 40 eu não tá pego, não. 40 não, vai é pegar, não. Tem, hora que pega tô, tem hora que eu pego todos nos lugares que não tem condição. Não. Pegar, Aquele dia que eu tava querendo ir pra casa, que eu fiz assim na corrida pra aceitar e não consegui aceitar, doida pra ir embora, mas a corrida tava pagando 45 reais a hora, eu mas não Mas aí aceitar. aqui, ó. Aí entra outra questão: que vocês dois estão no mesmo patamar e eu não. Você uhum. acabou de falar que você não pega corrida de 40 reais por hora. A sua taxa está a menos de 5%. É, menos cinco, não, eu, 7%. a minha taxa está em 23%. 23%. Isso mostra a diferença. Os dois têm altíssimos faturamentos. Eu também tenho alto faturamento. Mas só que eu ralo muito mais, mais do que eles. Você faz dinheiro mais rápido. Não necessariamente. É, porque se você pega a corrida, a gente fica mais tempo esperando chega, corrida, sim. porque a gente não pega as corridas de 40, 45 sim. a hora, enquanto você tá... Vamos supor, às vezes você chega no 300 reais ali, porque meio-dia você tá com 300 reais, a gente dois bocota lá parado esperando a corrida Ana, de reais. Tanto, pode ter um faturamento maior no final do no dia. No final do dia. Tanto, mas às vezes por hora você faz mais que a gente. Eu é. já reparei o seguinte, vocês dois, vocês fazem pouquíssimas corridas no dia. Dificilmente vocês chegam em 20 corridas. A Ana, quando ela trabalha pra caramba, ela faz 20. 25 hum, o meu normal assim. é de 25 para cima. <laughs> eu faço 25, 30. Eu já cheguei, gente. Eu já cheguei a fazer. Acho que o meu pico foram 52 corridas uh, no dia. Uh, Nossa <laughs> eu regacei, hum. mas pensa numa pessoa que chega em casa esbuda, hum. porque velho, você é, pegar é, a energia é, você de 52 pra... pessoas, ou você escutar sua porta abrir se fechar 104 vezes. É loucura, velho. É, não tem é muito como cansativo. não. É muito cansativo. Mas agora no Black eu tô fazendo mais corrida. porque No Black é muita corrida curta. Então eu tô fazendo mais corrida. Mas quando eu rodava Cheese e Comfort era só tirão. Meu carro, ele já pegou formado, corpo, já é o formato do meu corpo já. É Ajeiro rápido. É, mas depende. Tem dia que dá uma bom, tem dia que Por isso que, que A quilometragem ficava um lixo. Porque Por isso que o quê? A quilometragem ficava um lixo. Porque as mas... corridas longas não te paga tão bem. A corrida de tiro te paga 1,80, 1,70. No máximo. Mar... Quanto te paga 2 reais KM? É, é raro. É, mas você be... não pega. Mas muita gente vê e fala assim: ah, não, mas você fez 700. Quantos KM você rodou? Velho? Às vezes eu fiz 700, mas gastei é, 140 de combustível. Eu não importa é, muito é. o KM. Porque eu pego corrida mais BR. O carro é, é mais econômico. É isso econômico, que a pessoa como... não entende. A nem... pessoa liga mais pra quilometragem do que por quanto você gastou. É, Igual teve um dia que você postou mas... que você gastou 115 de etanol. Ah, mas como que fez 600 com as 700 reais com 115 de etanol? Tirão, gente. Tira um. O carro vai fazer ali 14 por litro. Você vai assim, simples. É, na mas manhã, na verdade, esse dia aí, eu acho que eu rodei pouco mesmo. Foi no Black, eu fiz esse valor, porque eu fiz muito Black. É, é o Black ajuda dia, a dar uma diferença boa. Esse dia boa, aí que né? eu gastei 115 e fiz 600 reais, se eu não me engano, eu sei que dia que você tá falando, esse dia aí eu, eu fiz muita... Eu rodei tipo 170 quilômetros. 200 quilômetros pra fazer 600. Foi o dia que eu falei com o Carioca. O Carioca... Eu tive minha melhor quilometragem da minha vida. Eu nunca fiquei com R$3,00 o KM. Meu KM ficou 3 reais no final do dia. Ai, top. Hein? Eu falei, carioca, surreal. Ele né? não vai acostumando. É isso aí. Amassou. Você tá aprendendo a trabalhar no Black. Eu falei, porra, eu fiquei feliz. Eu fiquei assim. Ah! Meu KM sempre ficava abaixo de dois, cara. Eu fiz os R$3,00 o KM, foi meu primeiro dia. Aí esse dia, 150 de combustível, o povo não entende, mas é porque esse dia eu rodei pouco mesmo. Minha quilometragem ficou muito boa. É porque às vezes tem gente que não, não, não acompanha tudo, mas não consegue ver tudo. Às vezes a pessoa não tá ligada que você tá no black, acha que você tá fazendo só X e Comfort e tal. É. Mas aí tem essas, essas diferenças. Mas, aí, mas, né? mas às vezes quando eu fazia 600 e pegava muita BR, eu também gastava 115. Você pega BR, você não gasta. O carro faz 10, 11, 12 por litro. Pois é, eu gasto isso aí no gasto, porque o HB20 bebe pra caramba. Você tá maluco? Filho. Se eu carregar é gasto. É você gasta TV. tudo. É porque o que que acontece? Eu fiz umas contas que no na gasolina ele tem feito em torno de 70 a 80 centavos o km só com combustível na gasolina uhum. e no GNV ele tá dando de 45 a 55 centavos o km. Pelas contas que uhum. eu fiz de, do consumo dele, né? Ele tem dado aí em torno de 11 a 12 km por metro de gelo. 11 gênero. a 12? É. Meu cilindro fazia 15 por metro. Pois é, olha que lindo e maravilhoso. O meu, aqui dentro da cidade é absurdo o consumo, como que é diferente na estrada e na BR. Na estrada, eu já cheguei a fazer 250 quilômetros com um cilindro de 15 cheio. E aqui dentro, ele não passa em hipótese nenhuma de 150. Nossa a diferença é enorme Só é. que tipo assim Tem vezes que ele não dá O cilindro cheio Ele vai dar 12, 6, 13 Mas o que, que acontece BH tem muito morro E o gás Ele força muito Pra é. subir morro Tem morro que não sobe No Eu gás só... Você tem que passar na gasolina Eu só passo marcha Com 13 mil giros pra cima Porque não dá Ele perde muito se Ele perde lá. muito Meu sandeiro também Nossa no gás Ele fica O carro fica muito mais fraco Meu carro era 1.0 E no gás Fica muito, muito, muito mais fraco Então tipo assim o, dentro, como Belo Horizonte, tem né? muita gente que não entende isso também, né? Uhum. Fala assim: nossa, mas você gastou isso tudo de combustível e tal, rodando dentro da cidade. O carro fez que nem o meu o Nivus ali. Como eu tô rodando só muito no centro de BH, lá tem muito morro, o carro tá fazendo 6 por litro. A pessoa, 6 por litro, que é isso? Mas não entende que uhum. BH é só morro, principalmente você entrou sul ali, São Pedro, Pedro, Santo Antônio, região, São você não Bento. consegue fazer black. Entendeu? É muito, é muito difícil. Então, o Nivus tá chorando. Ah, eu mas... não sei quem tá achando mais. Se é eu ou se é ele, né? O negócio que eu acho da hora demais de dirigir na gasolina é que, tipo assim, quando você. Quem roda com o carro a gás, né? Quando dirige na gasolina, parece que você ligou o turbo do carro, velho. Que é da é... hora demais que o carro desenvolve legal. Desenvolve legal. Não embola. Ele anda bem. Ele anda bem responde é. legal. O motor. gás é bom a economia, mas hoje em dia nem tá tanto. Quando eu coloquei o gás no meu carro, o gás tava R$2,50. Hoje em dia o gás tá mais caro com álcool. É, o gás tá a seus R$ 5,00, enquanto a gasolina tá a seus R$ 5,40. E, quarenta, o, e etanol o etanol tá R$ 3,40. Né? É. é, Tá mais ou menos isso. Quando eu coloquei o gás, o gás era mais barato que o etanol. Aí sim, filho. Você colocava R$50,00, você fazia 500 sabe? Salva, você... né? Hoje em dia nem sei se compensa tanto. E assim. tem que fazer cálculo. Tem carro é. que já rende mais com álcool, tem carro que rende mais com, ga com gasolina. Eu acho que eu fiz o teste no Nivus hoje, coloquei gasolina. Eu acho que o Nivis, Eu vou, vou completar outro tanque de gasolina. Eu acho que o Nivus vale mais a pena a gasolina. Eu no meu carro conversei no GNV e eu coloquei gasolina para aumentar a autonomia e também porque a HB 20 tem um problema crônico de rebentar com o sensor de nível igual o meu já tá lá com o BO uhum. de, porque com o etanol como ele tem uma porcentagem muito grande de água ele oxidava rapidão aí agora ele mesmo comigo usando três anos ininterruptos usando gasolina no carro o sensor de nível deu pau então eu vou ter que trocar porque gasolina também deu ruim nele. Oi, oh, gente, desculpa interromper vocês aqui. Tivemos atualização aqui na ação do Pix, tá? Primeiro lugar se mantém o Leonardo de Oliveira com 22,91. O segundo lugar foi tomado pelo Uber Caipira, Reinaldo Duarte Maciel com R$ reais Então o Caipira entrou no paro aí, tá no segundo lugar. O Leozão tá levando a necessaire completa com o kit de bordo do Igor Marcelo do Express Trans -Tour. O Reinaldo tá levando o açaí ou o hambúrguer lá do Pizza Burger. E o Bruno Gomes da Silva Pereira está levando aí a oportunidade de apresentar o próximo podcast comigo aqui, junto com a Ela Chofer. E o nosso amigo Thalisson Richard saiu do par. Se quiser voltar, tem que compartilhar aí com a gente, fazendo um super pix aí para poder continuar participando da ação, beleza? Vou fazer mais uma interrupção aqui só para poder falar de novo, mais uma vez, os nossos patrocinadores de forma mais resumida agora, né? A GN, proteção veicular e assistência para você, protege seu veículo contra danos causados por colisão, paralisação na mensalidade em casos de sinistro, proteção contra roubo e furto e o pulo do gato. <laughs> 12 segunda parcela off pagando as 11 primeiras em dia, tá? Você fica isento da 12ª parcela pagando todas em dia torne se um associado protegendo sua moto a partir de R$ 85,00 por mês, o seu carro a partir de 90,55 por mês e a sua van a partir de 159,85 por mês. Como que você faz isso? Procura a Thaís Gonçalves no WhatsApp 31 991970340. Repetindo, Thaís Gonçalves no 31 991970340. Fechando a sua proteção com a Thaís. Eu faço para você na faixa um pix de 50 reais. Como que eu vou fazer isso para você? Você vai pedir tá, Thaís para me mandar sua chave Pix. Quando você assinar o contrato de proteção veicular, ela vai me mandar sua chave e eu faço para você um Pix de 50 na hora a onça na sua conta, beleza? Pizza, e Burger, uma saiteria hamburgueria com duas unidades no bairro Santa Efigênia, uma na no número 734 e outra na Manaus 774. Onde na OCLA você tem um conceito completo, diferenciado, único de Belo Horizonte, de Game House, onde você tem diversos consoles, tem um cockpit completo para jogar jogo de simulação e corrida. Também opções de açaí, hambúrguer e chopp. E na Manaus 774 você tem um lugar conchegante para você comer lá pratos diferenciados. costelinha com barbecue. Show de bola! Para mim é o carro-chefe da casa, vale a pena você ir lá conferir. E se você gosta de cupom, é só baixar o aplicativo do Beats na. Play Store ou na Apple Store e começar a resgatar os seus pontos com o plano de fidelidade que o Bits oferece Matheus da Ademicon com ele você consegue consórcio para comprar carro, moto casa, se quiser virar o velho da lancha comprar jet ski, comprar lancha também veículo náutico, tudo aí, beleza? É, como você vai entrar em contato com o Matheus, me chamando no direct, arroba, drive, ligadão e eu vou fazer o encaminhamento da sua prospecção para o Matheus da Ademicon beleza? E semana que vem nós vamos ter parceria nova aí fechada. Dessa vez não deu tempo de eu trazer para vocês, mas semana que vem nós vamos ter uma parceria nova aí com uma empresa de defesa de autuação, beleza? Logo mais aí novidade para vocês. É, continuando aqui com os comentários do pessoal. É, fala, é, Motorista Sensu BH, fala, melhor podcast BH. Estou no BH Shopping, os motoristas estão assistindo o podcast top. Isso aí, divulga pra nós, ajuda. Uhum. Usa o CCC, curte, comenta e compartilha para dar aquela moral pra nós. Inscreve no canal, ativa o sininho de notificação. E agradecer mais uma vez que nós chegamos num pico de 95 pessoas assistindo simultaneamente. Recorde do podcast. Graças a todos vocês que estão aí, graças ao Bruxo, graças a Ana, graças a todo mundo. Valeu demais, muito obrigado. É, Juan Tavares, além da cratera no Belvedere vai ter obra lá também, devem fazer mais um viaduto, se com o buraco o trânsito tá ruim, vai piorar, não? se fizer o viaduto vai melhorar, mas como que vão fazer um viaduto ali pra ligar o que aonde? se fizer o viaduto vai melhorar, o problema é até quando vai sair esse viaduto? É, uns 5 anos 15 pra frente? Anos, <laughs> igual que aquele é da Valdemiro obra, Lobo né? lá ó. É. o Valdemiro Lobo já deve ter uns 4 anos que tá lá ou mais é. é. não tem nem previsão de, de acabar né? aquilo ali. mas pelo menos tá andando, né? A gente sente que tá andando, porque é Mas aquilo ali, quando lá ficar lá pronto também, tudo. vai ficar bom. Outro que devia ah, é, fazer é na 1 de, de maio também. Na primeira de maio também devia fazer. E aí tirava os dois sinal ali, não, aí a Cristiano Machado. Andava é, melhor. Melhor. que Melhor naquela parte. O que a Avacaia era Cristiano Machado é que as é dois sinal ali, tanto na 1 de maio quando do primeiro Lobo. Se tira aqueles dois sinal ali, o trânsito dá uma melhorada. Ah, era já ajuda pra caramba. Mas o problema é. é, a obra do governo né no mínimo, cinco anos para ficar pronto. até lá. É, aí o bagulho é já sorte. fica mais louco. Nós mano. nem sabemos se nós vamos estar de Uber ainda, hein? Com essa... Pois é, regulamentação <laughs> é. chegando é. aí, Nossa Senhora. E ô, Ana, mas falando um pouco, você falou que não queria falar, mas não tem como não perguntar. Tá muito iminente. É. O que que você sentiu estando na linha de frente da manifestação? Cara, é, aquela manifestação foi linda, né, velho? Nossa, foi. várias vezes eu me arrupiei ali em cima da trilha elétrica ali de. De ver a galera ali apoiando, buzinando, e os motoqueiros unidos ali junto com a gente. Surreal. É... Eu acho que a gente ganhou força ali, né? Atingiu deputados federais, né? Que já... Que se pronunciou o Romeu Zema, é que verdade. fez a live ao vivo ali enquanto a gente estava em cima do trio elétrico, Ele falando. fez live eu não vi não, eu fez, fez live. Dele, mas eu não vi não. Fez live, Falou, fez não, live. Eu só vi o post do Nicolas. Enquanto nós estava, enquanto nós estava na Antônio Carlos ali, ele entrou em live ao vivo lá para falar sobre isso. Então nós atingimos mesmo. Eu achava que não ia dar em nada. Eu falei com o Gabriel, queimei a língua ali, viu, filho. Que manifestação linda. arrupiei de ver aquela manifestação. Nu Surreal. É fácil ideia. E pra quem não sabe, galera. Eu acho que eu deu, deu mais de 500 carros. A galera tá falando 500 carros ali, ó. E eu esse acho cara, foi deu pouco. É, deu é muito pô, mais. O tá falando assim, não, 500 carros. Você tá doido. Eu acho que muito passou de 500 carros. Aqui, ó, pra quem não sabe, galera, fazer manifestação não é algo barato e não é algo fácil, tá? Essa manifestação ela saiu por baixo por 3 mil reais, porque teve de custo só o trielétrico 2.500 e mais as faixas que foram quase 600 reais. Então, nós estamos falando aí de mais 3.100 reais para fazer uma manifestação. E uma manifestação organizada. É, porque teve... Organizada. A polícia falou assim, a pol... o coronel da polícia falou assim, que foi uma das maiores manifestações e mais organizadas que a gente já fez. Pois é, tá vendo? A gente conseguiu entrar para a história, porque... Não teve um carro vandalizado, uma moto vandalizada. Respeitamos não, a faixa da esquerda sempre liberada. Não teve nenhum tipo de problema fora da bagunça que a gente fez para poder chamar a atenção das mídias e mostrar que nós não queremos regulamentação. Da forma como ela está sendo apresentada pela PL, nós não queremos de forma nenhuma. Então a gente sim conseguiu fazer acontecer e na manifestação. Tem outra, hein? Dia, dia 26 é a manifestação Quero todo mundo lá, nacional, nacional, tá? E nós Brasil vamos parar. O Brasil inteiro mobilizado para fazer. E nós vamos parar a BH, que dessa vez vai ser lá na assembleia. Nossa você imagina. Ninguém vai passar. Ah, Nessa eu vou de moto. Eu Ninguém fui de vai carro, passar, maluco. galera. Ninguém vai passar ali, não, tá? Sem trouxu, nós vai parar sem trouxu. Coitado, pô, nós vai atingir quem tem, ó. É. Ali nós vamos atingir quem tem. Aí, e atingiu tá quem louco. tem, você sabe, né? Que o bagulho Aí fica o negócio tá funciona. É Aí a coisa anda. Galera, eu acho que essa manifestação do dia 26. Se, a, se essa já foi top, a de do dia 26. Não, imagina, a gente, a gente pega aqui, ó. A gente pega Guto, Ian. Francisco, Gabriel, você, o Lucas, o Millard, a galera toda que já tava na linha de frente dessa aqui em BH, mobilizando a geral. Se for por baixo 500 carros, nós vamos conseguir fazer mil, mil e poucos carros, mais as motos. Nessa Só que eu acho que essa manifestação, além de nós parar a BH com os carros, acho que a gente vai parar também os pedestres ali, né? É, tô... vai o bom. tanto de gente de pedestre gente. que eu vi com o telefone na mão, filmando a manifestação, a gente descendo da Praça do Papa, a gente, é é. Pena, a gente na Afonso Pena, a gente na Antônio Carlos. Cara, eu falei, que isso, não tem condição, eu nunca vi tanta gente pegando o telefone e filmando. Enquanto nós tava chegando na cidade administrativa, tinha gente passando a UFMG. Eu falei, caraca, nós travou tudo. Em cima do trielétrico, assim, Antônio Carlos pra frente, livrinha, livrinha, para trás, assim, tudo parado, nós... Atingimos o nosso objetivo. Fala, Ufa, né? Ufa, nossa, toda nossa, toda nossa. vez que eu olhava, você arrupiava, você falava: caralho, <laughs> Doido mano. Doido de que E teve muita gente que não foi, porque tava com o mesmo pensamento. Ah, não, isso aí não vai dar em nada, não. Mas que eu, eu, falava, eu eu sou sincera, é eu que... falei, é. eu achava, eu falei, será que isso vai dar alguma coisa? Porque a última manifestação que teve, o povo tava fazendo churrasco. Então, tipo assim, eu achei que ia ser a mesma coisa. Mas não, velho. Que isso? A véio? gente só <laughs> não teve a mesma força que os caminhoneiros quando eles fizeram é. a greve, porque a gente não tem como fazer greve. É. Os caminhoneiros ficou sete dias, né? Cara? Caminhoneiro que parou, acabou. E eles, e eles conseguiam parar os outros caminhões que estavam passando, né? Porque uhum. eles obrigavam a parar. Ou, se você, você vai parar. Nós não, nós não obrigamos ninguém a parar. Tinha um motorista rodando. Teve uma hora que nós tava na Afonso Pena, que eu parei os carros. O Gabriel tava no carro ainda nessa hora, não tinha subido o elétrico. O Gabriel me ligou e falou: Ana, para os carros, deixa o caminhão passar. Tentava parar. Eu pedi os motoqueiros para ir na frente parando e fui parando ali na Bandeirantes os carros pros, pro caminhão passar. Uhum. E. E aí, até perdi o foco que eu ia falar, né? O cara que tava rodando. Oi? Ele falou que tinha motorista rodando. É, e aí o cara tava passando assim com a passageira no carro. Eu acho que até fechou o vídeo. Passou até assim, ó. <laughs> do lado da gente ali. Porque eu fechei. Eu, eu abri o trânsito pro caminhão passar. E ele passou no meio, assim, ó. Vendo trincou. tudo parado. Eu acho que trincou, viu, cara? O celular assim, a passageira atrás. <laughs> Eu acho que ele falou, eita, tomara que ninguém faça eu, nada é. comigo. Mas eu até nós... brinquei com a minha esposa, foi se eu te fosse eu que te passageiro, eu mandava deitar na foi deita, hein, meu filho, levanta só na praça passar aqui. É, não dá é... não. É, é mas, eu, mas já, foi, já foi falado, né? Lá na praça, foi falado sem vandalismo, direito de cada um, cada um tem seu direito de escolha. Se o cara quer rodar, beleza, deixa ele rodar, né? Mas a gente tá fazendo nosso papel e graças a Deus a gente conseguiu. Nossa, cara, a gente atingiu muita gente. Não, mas a gente vai conseguir. Nessa nacional, vai ter muita gente. Porque, ó, aqui em BH vai ter esse pessoal que eu falei aqui e muitos outros envolvidos também. No Rio. Aí vai juntar a força do Duda da Masp, vai juntar o Marlon que é vereador, vai juntar outras forças lá pra fazer isso acontecer também. É de Ronaldo temático, toda a galera. Agora lá de são o foco Paulo. vai ser em Brasília. Brasília. Tá em Brasília? É, mas Brasília aí a o nacional, o, o, quem conseguir ir para Brasília, pra, porque o foco é lá, cara. É. O foco é lá, o, o voto, os votos são lá, então o foco é lá. E lá o Vini tem muita força também, motorista é. Supremo. Então, Isso. quem conseguir ir pra Brasília, assim, claro que cada um vai estar tá na sua região, mas a, a galera que mora mais perto de Brasília, ali, Goiânia, Goiás, conseguir ir. O Lucas do história também consegue ir pra então, lá, Então, quem fizer conseguir uma forcinha... ir pra Brasília lá e dar força lá, mas eu acho que BH não tem jeito, não. Seu BH aqui. Nós aqui é. Você né? oh, tá doido? Uh, de... Deve, os teve... motoqueiros também fez muita diferença. Nossa senhora. Pô, oh, os motoqueiros é unido grande. demais, né, velho? Esse cara é foda. Não, teve um motoqueiro lá, eu tava em cima do tri ele foi andando do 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 Hospital Belo Horizonte até MG10. Ah, empurrando a moto. Empurrando a moto, andando, velho. Fala, caralho. Véio, cara. Deve ter feito promessa, só pode. <risos> <risos> eu tava a dentro moto. do carro, minha senha já ficou doendo no outro dia. Imagina o cara eu que foi andando. a do pai chorou, uhum. viu? Falar que sei. Na hora que chegava nos morros, eu tava passando na frente esperando. Pelo menos as buzinas não parou, né? Não, não a minha não buzina não ah. parou, não. <laughs> não, não. Mas é porque a minha... O que que acontece? Eu mandei costurar couro no volante do meu carro. Uhum. E desde que eu fiz isso, a minha buzina ficou extremamente dura, porque o couro, ele fica pegando nas bordas da, do, do acionamento uhum. da buzina, aí ela fica dura demais. Aí eu tenho que apertar a buzina com os... pra ficar o tempo todo apertando. Tava fazendo igual essas ah, tá cardíacas. Tava assim <laughs> cima da buzina, assim, pra apertar ela. É, não, mas foi muito, muito muito bom. Aí foi assim: eu achei surreal também, surreal. achei muito top, velho. Só que eu tive um, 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 uma diferença de pensamento de você. Eu só não pensei que não ia dar nada. Eu tava com uma expectativa tão boa. E quando eu vi o Guto subindo e descendo a avenida, correndo toda hora. Quando eu vi Gritando. o Trielétrico lá, o Gabriel descendo, vocês quase tomando gaiada lá é. na. <laughs> eu falei, velho, esse negócio vai virar, vai, vai dar virar. certo. Vai. E, e de eu. fato deu e eu fiquei feliz pra caramba de ver a repercussão que causou todos os portais de notícia falaram sobre não teve Passando um que não no falou jornal, não teve um que não falou então Lulinha, ouve nós não vai provar essa Sim. pele esquece a gente não quer sindicato não não queremos sindicato vamos fazer um coro aqui ó. um dois três sindicato, sindicato não nos não representa não, meu filho. não nos representa não, não nos representa, não mesmo. representa. Não você nada, tá maluco eu. filho? Vamos ler mais umas perguntinhas. Aqui que nós estamos quase chegando aí na reta finalish do podcast. Faz falta meia horinha pra gente continuar. Mas aqui, ó, é... Thaleson Richard e os semáforos de BH que não tem sincronia nenhuma. É uma Nossa. vergonha, é um atraso de vida, mochinho. <laughs> <laughs> Fala do meu filho Mas você sai de um aberto, pega o um fechado. Você sai, principalmente no centro. Até que não, tá no Carlos e tinha Machado, ainda tem uma sincroniz... sincronia. Mas no centro não tem. Você virou, você saiu do sinal aberto aqui, ó, você virou ali, você tá fechado da dar frente. Todo quarteirão separa. Fala sério. É mesmo quando tá sem trânsito. Você tá é acha trânsito. que às vezes, ah, não é porque agarrou tá um pouquinho e fechou, não é? De quarteirão em quarteirão, separa ah. ali no centro da cidade. Vou falar com você, não tem sincronia nenhuma com sinais ali. Ontem Nossa. eu peguei uma corrida ali atrás da rua da Bahia, que eu esqueci qual que nome daquela rua que tá atrás da rua da Bahia. A, gente não a rua de trás do, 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 do Minas, do Minas Tênis ali. Ó, uhum. oh, velho, nenhum sinal daquele ontem deu sequência pra mim. Nenhum. Parou em todos. Eu parei <laughs> em todos. Eu falei, não, não tem condição. não Um trajeto que eu fiz com, tipo assim, com 10 minutos, eu poderia ter feito com 4. Essa, essa também é a diferença da região centro-sul. Nibar baixo você faz as corridas muito mais rápido. A região centro-sul você garra. Então, no Black, as corridas ali de 1km um é no mínimo 9, 10 minutos. Por isso que te paga 15 reais ali. É, porque tem umas que é braba. Mas aí, é, né? Aí vou... bate as corridas no centro de 5,87 dando 10 minutos. Dá né? não. Ah, não. Dá não. No se X, no minutos. No X não dá pra ficar rodando ali. Dá né? não. Eu, eu horário de pico. A minha premissa agora é não pegar praticamente de jeito nenhum corrida abaixo de 10 reais. Eu só pego corrida abaixo de 10 reais se estiver pagando no mínimo, no mínimo, 1 um real por minuto. Se não tiver pagando é. um real por minuto, abaixo de 10 não pego, não rola. Bota lá um Só quilômetro. Só se for pra deslocar, né? Pra deslocar, pego. vale a pena. Às eu vezes você pego. tá, vamos supor, 30 minutos parado aqui. Abate uma corrida de 5,87 dando, sei lá, 5, 6 minutos. Aí você vai deslocar. Aí vale a pena. Mas aí que tá. Eu não consigo ficar esses 30 minutos que vocês se fica parado. Ou <laughs> se eu ficar 15 minutos parado, já começa a me dar aqui, ó, igual o Carminha aqui, ó. <laughs> não dou conta, eu não, não, não fico então você não serve para trabalhar de 60 reais a hora não não uhum. consigo, é, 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 é por isso, isso que a minha média de ganho é de 45 47, minha média é essa é 45, 47 reais a hora é, você não consegue fazer 60 reais a hora não, não porque tem, que, tem hora tem, que nem tem hora que você fica parado, cara tipo, uma hora, e bate corrida pagando 40, 45 a hora que eu recuso eu pode. acho que se eu ficar uma hora parado eu sou desses que vai para casa <laughs> não aguento o meu tempo parado é 15 minutos se eu fiquei 15 minutos parado, eu bato uma lata pra outro lugar pra ver se eu pego outra corrida se não, aí eu pego alguma coisa pra deslocar, alguma coisa assim, que pra mim ficar tipo assim, uma hora parado, velho, eu penso cara, eu perdi 40 conto, 45 conto não dá, eu fico, eu não consigo ah não, se for corridão e não pega não eu fico então eu vou abrir uma mentoria com vocês dois e eu vou participar, porque eu preciso aprender a fazer isso aí. tem a paciência de jogo que vocês têm. Mas eu também não tinha, não. E eu falo, por isso que eu me chamam de analata. Porque às vezes eu não tenho paciência, eu saio batendo na lata, eu saio deslocando. Entendeu? É, o povo me chama de analata porque eu saio deslocando, por exemplo. É, quando eu tô no lugar, por exemplo, Jardim Canadá. Tô lá no Jardim Canadá. Fiquei lá 30 minutos. Eu sei que lá é ruim de bater. Eu acho que não vai bater? Eu vou pro Belbedere, Vila da Serra, eu desço, na lata. Nossa, você tá doido. Falar em Ana Lata, um sobe pro Rio Lata BH. <laughs> é o Riulia aí do grupo do 2K também. Cara, olha o nome que o cara colocou: Rio Lata, é o que mais bate lata. Vai pro aeroporto, fica lá 4, 5 horas, 1 de 5 na fila, ele desce vazio. Ah, não, aí não, pô. Aí é sacanagem. Ele ficou puto uma vez que ele foi pro aeroporto, ficou lá 1 hora, 1 de 5, e não pintou corrida. E desceu vazio porque ficou puto. Ah, não, fila de aeroporto não dá pra ficar, não. <laughs> dá mesmo não, velho. Tá não pegou bate-volta desce. A galera dando choquinho É, ali. galera, não pegou bate-volta, não entra pra fila é. do aeroporto. Não, não pelo amor de Deus, não até, faz isso. Até porque se, quem sobe com corrida tem a prioridade e de. E a descer. galera do choquinho dá vontade de meter uma porrada <laughs> nisso. Nossa senhora. Não, os caras tá lá fazendo é essa sacanagem, né? E os esquemas é. dos rote com 5, 6 telefones, ah. GPS fake, as Pelo amor contas... <laughs> de Deus. <laughs> Fazer Só... o okay, quê, né? Mas a conta chega, viu? A lei é, da colheita aí, isso ó. Isso aí é. Infalível, Tudo por isso. Infalível, por incrível, viu? Que Tudo que, que você faz, você paga. Cuidado com o que você faz. Tenta fazer o bem, sem olhar quem. Exatamente. Barato é isso aí, ó. Aulas da Ana e do aí pra vocês aí, galera. De graça, 0,800. <laughs> Falar em de graça, 0,800. Vamos ver se teve atualização da ação do Pix aqui, ó. Pra gente continuar lendo os comentários. Até então, não tivemos atualização. Então, estamos com o Léo no primeiro lugar, o Uber Caipira em segundo lugar. E o Bruno Gomes em terceiro lugar com os respectivos prêmios que eu já falei com vocês aqui, tá? E lembrando, galera, quem ganhar tem que me chamar no direct. Eu não tenho como chamar vocês no direct, não. Ganhou? Me, me manda mensagem para eu poder agendar com vocês a entrega dos prêmios e validar com vocês lá no Beats, beleza? Porque senão dá ruim no rolê aí, tá? Teve gente de dois podcasts atrás que não me chamou e vai acabar expirando, tá? Com 30 dias os prêmios expiram se não chamar, beleza? Continuando lendo os comentários aqui, ó. O Emerson Silva, hoje pago 860 de prestação em um iares. Se eu trocar para um Corolla híbrido e pagar 2,200 por mês, valeria a pena a troca? Mas você não. Isso é aluguel ou é comprado? Não, eu acho que é prestação. É. Prestação é uhum. comprado, né? É, mas, pô, 2,200 você vai ter que dar uma entrada muito top, porque eu quero é 150 o Uiares... conto. E talvez ele vai dar o iars de entrada. Quanto que falta do iars? É, ele tá falando. Ah, é prestação. É eu viajei, achei que era aluguel. Eu não, viajei não, não é total aqui. Uai, cara. O híbrido é bom que... Bom, o híbrido é vai gastar, ele vai gastar 20 centavos o quilômetro. É, você vai gastar menos do, do que o Yaris. Você pode rodar Black. Você vai ter mais uma categoria. E se não tiver chamando, você pode rodar X e Comfort. Sem dor na consciência do... É. Lembrando, a única... O único ponto negativo do Corolla híbrido é que... Na revenda você vai perder. Por mais que seja um Corolla, seja um Toyota... Todo mundo fala que Tota é maravilhoso. É, mas no caso de ser um híbrido e com alta quilometragem, você vai sentar na graxa na hora da troca. Essa é a única coisa ruim dele. Aí vocês não sabiam. De resto, você pra perde. Pra mim, Corolla eu nunca perdi. Porque o Corolla híbrido, ele novo, ele tá 180, 190 por aí. Uhum. Usadinho, você consegue dele 140, 150. Mas se você for passar um carro desse com 150 mil, 200 mil rodado, ninguém vai querer pegar. É difícil mesmo. Ninguém vai querer pegar. Então você vai sentar na graxa bonito, na troca. É, então pensa aí antes de fazer. É, tem que fazer conta na ponta do lápis mesmo, estudar bonitinho. Eu tô falando uhum. isso, gente, não tô querendo queimar nem nada nem ninguém não. Mas é porque é mercado. Quanto mais quilometrado um carro, menos ele vale. Não existe FIP no mercado se você quiser vender. É, mas aí se você não pensar nisso, se você pensar que você vai estar tá de nave, você vai estar tá de Corolla. É. Você vai tá tirando é uma onda exato. durante dois anos? Eu pegaria, fácil. Eu também. Até porque, igual já falei com vocês, meu carro tá na FIP. 60 elogios dando 25. Vou abrir um buraco nele e correr igual frete flinto dentro, e é isso aí. <laughs> pra não dá nada para nós. Aqui, ó. Teve um outro aqui, ó, o pastor Adriano. Aqui em Neves não fala, o dinheiro tá na rua. Sempre, pastor. Daquele modelito. Mas ele é brabo também, faz O homem é cabuloso. Não volta para casa comer de meia milha, não. É. Todo dia. Cabuloso. Aqui, o Bruno Pereira. Eu uso o DSW e configurei ele para mostrar a corrida boa a 1,80 km. Acho que é a melhor opção para Belo Horizonte. Todas esse valor eu pego. Nem todas de 1,80 é boa, né? É, nenhuma. tem que olhar o tempo também, é, né? Tem que olhar não, o, só tempo que não o, o tempo e o lugar. O tempo e o lugar, né? Só o KM não. É, é, o lugar que você tá indo. Aí ah, você consegue dar uma desenrolada melhorzinha aí. É, aqui ó, o Emerson falou: salve, tropa, abraço a todos. Eu tenho um Iares 2018, pago 860 para trocar no Corolla aí bem pagado. Mas mesmo. é outro comentário que ele colocou: 2 mil de prestação mais 400 de seguro. Será que vale a pena a troca? Bom, a gente já falou. É. Aí você tem que fazer as contas para você, ver, pra o que você que, ver o que, vale que, a pena que é. O que mais pra interessante? Você. Olhar também a manutenção desse carro. Eu não sei como é que funciona, não sei o preço, mas você tem que olhar tudo, né? É. Não é só olhar o carro, beleza, vai estar com o carrão, vai estar entrando black, vai estar no black, vai economizar no combustível, mas e a manutenção? Você tem que pensar o seguinte, se você quiser fazer essa troca, pensa em não vender o carro. Pensa que você vai ficar com ele pro resto da sua vida. Aí talvez você vai ver se vale a pena ou não pra é. você. Peterson de Oliveira, bom dia. Me fala se vocês conhecem alguém que faz Uber em Suzano para eu acompanhar e melhorar meus ganhos. Sou de Suzano e acompanho Suzano em São Paulo? É, não conheço ninguém que roda em Suzano. Cara, procura o Éder, o Ronaldo Resenha na pista, procura o Fernando de Adia -dia, e o Uber Temático, são daí do Desenfriados Podcast também, em São Paulo. Procura o Camilo Castro, que a galera toda de São Paulo aí vai te abraçar e vai responder essa pergunta pra você. Porque em Suzano também eu não frago ninguém. não eu conheço só o pessoal do Centro Expandido de São Paulo. E de interior, assim, eu não conheço. O único do interior é o Felipe Calculista, mas ele roda no Centro Expandido também, porque ele é de. Ele é de Santana de Parnaíba e, e ele é 10% expandido para rodar, porque ele é black. Mas de Suzano, infelizmente, eu não tenho ninguém para te indicar, não, parceiro. É só você procurar essa galera aí que você vai conseguir achar alguém. É... Motorista Centro Sub BH, para que roda em todas as categorias Black equilíbrio Não, peraí. Pra que rodar em todas as categorias, Black... Ô, oh, Léo, manda de novo essa pergunta é que pra eu não entendi É pra quem roda em todas as categorias se Black equilibra a quilometragem. Deve ser isso que ele tá querendo é, falar. É, deve não. ser, porque não, eu não eu entendi tem... nada. É... <laughs> Sim, cara, o Black equilibra demais a quilometragem. Às vezes eu pego corrida ruim no horário fraco, no horário de 9, 10 horas ali. Corrida que me paga 1,80, setenta KM no X, saindo do centro, depois voltando pro centro com corrida ruim. E na hora que chega na parte da tarde ali, eu desligo o X e fico só no X e Black Comfort. E sim, eu recupero minha quilometragem ali. Fico sempre acima de dois no Black, eu tô sempre. Só no Black, tá, galera? No X e Comfort eu não ficava acima de dois, não. No Black, eu tô ficando sempre acima de dois reais o KM. Mas eu pego corrida no X, pagando menos de R$2,00 KM, dependendo do horário. E se estiver me pagando bem por tempo, tá? 60, 70 horas aí. Senão eu não sai nem do centro, não. <laughs> o negócio é esse, fi, porque se não equilibrar o quilômetro, você senta na caixa porque você gasta muito É porque a corrida no Black lá no centro, se, principalmente horário de pico, bate 5, 6 reais, 4, 5, 6 Horário de pico costuma bater até mais, porque como o tempo aumenta, né? A corrida aumenta ali. Então bate corrida de 5, 6 reais o KM ali. Então você consegue sim voltar a sua quilometragem ali e equilibrar ela. Pode fazer X, depois volta e tenta equilibrar a quilometragem. Aí, ó. Aulas da Ana pra vocês aí, ó. É, Jackson Santos, só os bravos, sou de Salvador, morando em BH há cinco anos e rodando há dois meses. Melhorei muito o rendimento com as dicas de Valdei. Ana e outros influencers. média de 500 contos só no cartão. Porra, só no cartão fazer igual. O moleque é brabo. Só no cartão quinhentão, pai. Parabéns. É, pra parabéns mesmo, porque é, né? eu... eu nunca consegui fazer isso, não. Você tá cabuloso. Eu já rodar só o cartão, não Cartão pra mim é só 99. E 99 deve ter duas aí, semanas ó, que eu ó, nem ligo. Olha os blackzinhos aí, ó. Você tá doido, ó. 17,90. Aqui, ó. Dá pra mostrar aqui, ó. Põe, põe na câmera ali pro pessoal ver até focar. Qual você olha câmera? ali pra ver se foca. Qualquer uma que você quiser. Aí, ó. Dá. Aqui, ó. Chega aqui, ó. Coloca aqui, ó. Aram mostrando pra vocês aqui, ó. Aqui, ó. Essa daqui, ó. Que a gente pega ali, ó. As corridinhas do Black ara, aí, ó. Colocar, ó. Mostrando tudo pra vocês aí, ó. Dá pra recuperar o na, KM. Na íntegra aí, ó. Aqui, ó corrida de 34 reais. 4.5 KM. 4,5 km. 22 minutos. Aí, ó. A outra aqui, ó. 17,90. 1,5 km. Ai, que sonho. Aí você fala eu que eu quero, faz de de um meio, não faz essas corridas de 1,5 km, não? Não tem falo, como, não. não. Você tem ah, como, é? Mas eu não sou é. black, eu não tenho experiência de black, <laughs> não. Eu só tenho um black cadastrado no meu aplicativo, mas eu não rodo no carro que hum. tá cadastrado, não tem como não fazer Você tá doido, assim, hein? Não, Mas até no não. X, quando toca umas corridinhas tipo essas aí, não tem como não fazer Não tem é, como não, não usar, não. No X, no, no horário de pico, bate, bate um X Black. Aquela que eu fiz lá de 10km, 50 reais. Você viu que eu postei lá? <laughs> não, 10 tem, tem Tem umas. No X, tá? Não no tem X. umas absurdas. É. Tem que saber trabalhar, tem que saber selecionar. É, eu vou ter essa paciência de vocês de fazer minha taxa chegar a 3% Abrir também. Saber aproveitar o horário de demanda. <laughs> é, saber aproveitar o horário de demanda, que tem gente que não sabe. Às vezes a pessoa acha que chegar lá no centro no horário do pico é ficar esperando um tirão. Se você ficar esperando, esperando, esperando um tirão e recusando, às vezes, umas cracudinhas que dá pra ser feita, você vai perder muito tempo parado esperando um tirão. Então, enquanto não tá batendo tirão, vai fazendo as cracudinhas, porque entre uma cracudinha e outra, você pega um tirão ali você queria, e não tá deixando de ganhar, porque bate os caras que tinham bola lá. E, e é muito também a questão de feeling, porque gente, a gente pode falar que a gente pode passar todas as dicas do mundo, a gente pode falar as melhores estratégias, os melhores horários, os melhores tudo. A seleção de corrida é única e exclusivamente o motorista que faz. Não adianta, é a mesma coisa do Neymar querer ensinar vocês a jogar bola. Vocês nunca, nós nunca vamos jogar igual o Neymar nunca vamos jogar igual o Messi, nunca vamos jogar igual o Cristiano Ronaldo. Eles podem ensinar, passar para vocês como que faz, mas fazer cada um faz o seu. Não tem como a gente selecionar corrida para vocês. Então tanto que igual, nós estamos no dilema aqui, ó. Eu com a taxa alta pegando corrida que a Ana fala que não pega e os dois aqui, ó, alto faturamento mandando ver com a taxa de 5%. Mas eu vou fazer um teste semana que vem nesse, nessa, porque você, para você fazer 500 reais por dia se você for na 12 horas de volante, você tem que fazer mais ou menos isso, 40, 45 reais por 45 a hora não é Quanto isso? 500. É? Acho 500. É? Vamos na calculadora é aqui, pouco. que eu sou ruim. Vou na é calculadora pouco. aqui. A tudo minha tudo. média tem sido 500 isso. dividido por 12, dá 41 reais a hora, 42 reais a hora. Então, se você pegar a corrida de 42 reais a hora, você vai fazer 500. Eu vou fazer isso, que talvez, eu vou fazer um teste, vou fazer um teste. Semana que vem, eu vou pegar um dia pra fazer isso e vou filmar esse dia. Aqui, ó. Vou, todas as corridas que bater acima de 42 reais a hora, eu vou pegar e vou fazer. Vamos... Eu acho que eu vou fazer dinheiro mais rápido. Eu vou ficar menos tempo, com na menos rua, tempo e... na Eu vou estudar com vocês aqui agora, aqui, ó. Ontem eu fiz R$596,73 em 14 horas e meia. Então, ó, 596,73 dividido por 14,5. Minha hora ontem ficou em R$41,15. O valor que ela falou. 41 e 15, agora vamos ver a de hoje aqui pra ver a diferença, hoje eu fiz 121 em 3 horas, 121 em 3 horas, Então, aí ó, 40 e 33, é, hoje pra mim medido. não é referência, eu não vou pegar hoje meu não, porque como eu fiz aeroporto, querendo ou não, alavanca as horas, vou pegar um dia normal meu aqui ó, a sexta-feira que eu fiz 630 reais, 12 horas e 50 minutos online. Uhum. Então, aqui, ó, 630 Com 12 horas e 50 minutos. 48,46 a hora. Então. E uma média eu fico, superior. Vamos pegar outro dia mais fraco aqui, ó. Quinta-feira, 487. 487. Em 10 horas e 46, 46 minutos. Por, então é 10,75. 10,75 horas. 45 e 30 a hora. Ah, é? Tá fechando essa média de 40 minutos. É. é mais e ou menos E aí, eu não pego corrida tão ruim como você. Eu pego umas lixinhos pra sair de uns lugares ruins, porque tem hora que não dá, não. Tem hora que o bagulho fica louco. É, é porque, querendo ou não, eu fico mais tempo parada, mas você tá ficando muito tempo online, mesmo pegando corrida de 40 reais a hora. É porque eu desloco muito online pra fazer os particulares. Porque, quero pra você ver, eu tô fechando, eu tô fechando 550. 600 reais com menos de 12 horas. Igual a ontem. Eu, eu fiz essa conta aqui, mas eu não tô somando o particular que eu fiz. O particular que eu fiz, eu fiz online. Uhum. Eu, não, eu não contei Já o não valor desligou. do particular, mas eu não desliguei o aplicativo. Entendi, não, não Entendeu? entendi. Entendeu? Eu faço isso também. É. Então é isso. Aí a diferença é, é essa. É, porque para fazer os então, eu fico uma média aí de 12 horas online. É, mais ou menos isso. A minha alavancada de, de ganho é final de semana. Final de semana fica 50 horas. É, final de semana, aí final de semana eu já não pega menos de 70 reais a hora. É, então, já pega mais tirão, né? Eu é. vou fazer aula com vocês, não tem jeito. Vocês podem abrir torinha, um eu domingo Eu trabalho é... mais só a extremidade da cidade. Não é melhor? Você não faz dinheiro muito mais, eu muito mais rápido? E eu vou falar com você: os, os piores lugares é onde te paga melhor pra é. voltar nos finais, nos finais de semana, tá? Nos finais de semana. É, não, final você de semana. Você vai bajo no final de semana? Você volta com uma corrida boa. Aquele dia que você foi Chega lá. lá uê, com que é dia dinâmico. Que é dia lá, você levantou seu dia, você foi pra Brumadinho? É, ainda foi lá. Teve quase... um foi. dia que foi pro Matheus né? Ah, ah lá, meu carinho me dá um lixo. É. Foda-se. Quanto você gastou de combustível? Você gastou rodei. porra nenhuma de combustível, não. Rodei. Você gasta pouco, porque você vai. De Aí, porra. se você tiver a mentalidade assim, ah, não, não vou nessa corrida, não. se você tivesse ficado aqui em BH, você teria feito o valor que você fez? Não. É isso que as pessoas não entendem. As pessoas têm que calcular aqui. Será tinha... que... Nesse dia que eu fui pra Joa eu conversei foi com, com o Matheus. Foi pra não? Foi brumadinho, foi não eu fui pra Joatuba também. No dia que eu fui pra Joatuba, eu conversei fui com o Para Matheus. Ele falou: vou em Joatuba todo dia. Todo dia eu volto, eu também vou, Joatuba. <laughs> Joatuba, Matheus Leme, São Joaquim de Igarapé. Bicas, Cigarapé. Nunca, nunca engraxei. Agora, Betinho. Betinho, pra mim já é o contrário. É, eu, eu vou pra, pra Betinho 8 horas da noite eu volto. Betinho, dia de semana. Eu sempre Betim, engraxo, Lagoa Santa. Santa. Betim, Lagoa Santa. Eu sempre volto voltar. de Betim Lagoa Betim, Santa, velho. eu acho que é pior é. que Betinho ainda. Quando eu vou pra Betinho, eu prefiro pegar uma de Betim ali pra São Joaquim de Bix é, e Tentar voltar do que, que, que tentar lá direto pra aqui. É. Não, eu sempre volto de Betinho, cara. Betinho, eu sempre engraxo. <laughs> Agora a Lagoa Santa é rezar e esperar, porque ali não tem muito o que fazer, não. É, é porque ali em Lagoa Santa tem muito motorista que vai pro aeroporto e desce pra ali. Aí fica cheio de motorista e pouca demanda, então. Ali é foda. Eu tentada. não espero muito ali, não, tá? Dez minutos no máximo, eu desço pra ver é, Não. Lá também, mano. Não tem paciência, não. Tem, teve um dia que eu fiquei lá, ficou eu, o Gabriel e o Vinícius do grupo lá. Nós ficou, foi duas horas proseando, conversando sem, sem chamar a corrida. Você tá, tá? Eu falei, ah, não, pra que Ficar parado aqui. Aí hoje em dia eu vou em Lagoa Santa 10, 20 minutos. Tu não chamou? Vou descendo. Ainda não, Continuar lendo aqui os comentários aqui, ó. Daniel Moura, Tropa do Bruxo, presente. Oh. Salve. Tamo junto, hein? O Adriano, dia 26 eu vou. Nessa eu não fui. O pastor, de dia 26 promete, viu? Então, todo mundo se mobilizar para ir nessa manifestação que o pau vai quebrar, viu? No bom sentido e de forma pacífica, claro. E o aplicativo offline, pelo né? é. é. de Deus. Aí dia 26 é day-off, viu, gente? Não é pra ligar, não. É sem trabalhar. programem esse trabalho em dobrado agora para no dia 26 parar. É, todo mundo pra não falar que não tava sabendo, né? É. Pô, velho. Tanto de influenciador 26, falando aí. desse dia 26 aí. Pois é. Fábio Faria, ficar parado na rodoviária dá uma multa. Se você ver a viatura, você dá linha, né, meu querido? Porque não tem que. E como. Aquela, aquela faixa zebrada, lá, se você puder evitar. É, é... 800 e poucas tá é... É Barato. Eu, eu sou assim, eu chego na rodoviária. Se eu vejo que tá lotado, eu nem fico parado ali, não, só. <laughs> Tem motorista que fica ali a duas horas, igual o de aeroporto ah, ali. Não, tá <laughs> E quando o sol tá quente, aquele tanto de motorista que Não, separado, dá, galera. não, galera. Ou vai pro Sagrada Família, puxa pro Coração Eucarístico, puxa pros bairros, porque dependendo do horário de baixa demanda rodoviária ali, dá nada, não. Aqui, ó, só interrompendo vocês aqui rapidão, ó. Um minuto para finalizar a ação do Pix. São 11h49, 11h50 vai encerrar e depois eu vou ver aqui se teve alguma atualização ou não, mas vocês têm um minuto apenas para poder finalizar a ação do Pix aí. Quem não participou e quiser surtir, participar de ganhar algum dos prêmios que eu falei aqui, é só fazer aí o CMPJ tá aí para vocês poderem finalizar, beleza? Quando acabar, quando der, quando estiver finalizando, a gente vai ver quem são os ganhadores aí, beleza? É, Riuli, tamo junto, pai. Foi só uma vez, queima o meu filme, não. Ah, mas você, por aquela vez, foi suficiente pra zoar o seu resto da vida, Riuli. Não sai da fila do aeroporto um, um de cinco, cinco, não. não. <laughs> tá doido aí. Tamo aqui, é, perdemos esse podcast, não. Suave daqui, né? Tamo junto. Tamo junto. Bruno Pereira, hoje em dia compensa rodar só cartão pela segurança? Ai, eu rodo tudo, coloco na mão de Deus, todo dia faço uma oração. Seguro na mão de Deus. Deus em primeiro e vai. lugar. E claro, né chegar com a porta trancada no passageiro, se tiver nota muito ruim, observa antes. Eu faço coisa com nota ruim. Teve um dia que eu peguei a corrida 4h25, a pessoa. Ana, você faz essa corrida? Ai. Eu chego no passageiro com a porta trancada, a eu filtrar, olho. Né? Eu olho assim, vejo. Deixa eu ver, que é um passageiro de boa, eu vou. Teve um dia que chamou um black, eu saindo de casa, acho que num domingo, 4 horas da manhã. Quatro, a nota 4,30, eu falei, vou lá. Mas black que... geralmente é porque o povo faz espelhagem. É, mas Venda né? Nova não tem black não, hein? Venda Nova black black? Venda Nova? Jardim Leblon? <laughs> não existe black ali não. <laughs> aí eu fui lá pra ver, né? Falei, ah, vou lá. E tem uma boate, na, umas duas ruas acima da minha casa. Falei, vou lá pra ver. Se par 80 reais, acho que pro centro, 80 reais, 15 quilômetros, dando 25 minutos, que era de madrugada... Eu falei, não, vou lá pra ver. É Cheguei né? lá quatro bêbado. Falei, que? <laughs> na hora que o menino <laughs> colocou mano, a mão na maçaneta eu... <laughs> Acertado, Eita, né? jeito, não, eu prefiro não. perder o dinheiro do que passar raiva. E se a corrida fosse em um dinheiro? Se eles não me pagassem? Ainda mais que eu fico com o dinheiro ligado. Não, não. Cancela. Eu, eu, então, eu li, eu... é o que eu falo com a galera. Chega com a porta tá trancada. Se você não sentir confiança, arranca. Ah, vou machucar o passageiro. Foda-se. Porque <laughs> <laughs> você tomava um prejuízo, né? Não? É, com Antes ele do que eu, é, né? É o famoso ditado. Eu na, na Uber eu rodo dinheiro ligado e cartão. Na 99 é exclusivamente cartão. É, eu não rodo na 99, então eu não e posso falar. Quando, quando roda à noite eu desligo o dinheiro ah, na 99. 99 é, é, de, na é cartão 100% 100%. 100%, 100%. Não ligo o dinheiro 99 de jeito, nenhum. até porque eu já fui assaltado por passageiro da 99 e não foi legal. E em drive, pagamento é só adiantado. Eu não saio do lugar se a pessoa não fizer o pixel então ou não me der o dinheiro. Fora isso, esquece. Eu faço isso até com a 99, a Uber também. Vi que é dinheiro, eu já pergunto na hora. Ah, é dinheiro ou Pix? Você fala assim, ah, vou jogar pra próxima, então... Pode descer Pode carro. descer, que eu não vou fazer essa corrida, não. Dá raiva demais passar hum. achando que jogar pra próxima é opção deles. E a 99 é acima de 50 reais, ela não paga. A Uber também não. A, a Uber, Uber também não. A Uber paga, paga. Paga, paga eu, próxima, eu tomei paga. um prejuízo já, 89 reais. Você tá maluco. Eu é, tomei um prejuízo é. não, porque eu fui lá na Uber, que eu não deixo barato, né? falei com ele mostrei os prints falei não o passageiro pediu para jogar para próxima falo <laughs> que não tinha dinheiro para pagar eu até cheguei falando que eu ia para delegar assim mas ele falei: falar ah, não deixa deixa para lá isso de tá cabeça ruim. aí eu fui lá não o a Uber a Uber me reembolsou mas é bom sempre conferir os ganhos eu entro antes passar ah, não joga jogar para próxima entra confere os ganhos depois que você colocar vai lá e confere de novo esse realmente caiu Uhum para evitar é de tomar que prejuízo. Tem... Mas que é ah, não, mas agora né? eu não tô né? agora eu tô fazendo igual você. Pergunta para trocado, porque eu tô sem troco, dou um migue assim, se a pessoa falar: "Ah, não, é para a próxima, então. Tchau, obrigado. que Eu não jogo para a próxima não." Aqui, ó, só dando uma interrompida para vocês aqui para passar os vencedores da ação do Super Pix, tá? Primeiro lugar, quem levou a necessaire completa do Igor Marcelo Express Trans -Tour foi o Leonardo de Oliveira. Em segundo lugar, quem levou o açaí ou o hambúrguer do Beats foi o Uber Caipira, Reinaldo Duarte Maciel. E em terceiro lugar, nós tivemos um empate. Olha que maravilha! Tivemos aqui empate do Bruno Gomes da Silva Pereira e do Matheus Henrique Tossati Martins. Ambos enviaram cinco reais. E vocês me colocaram no dilema. Não tem como pôr dois aqui para apresentar comigo não, hein? Eu vou ter que dar um jeito de tirar um Unidunité aí. <laughs> depois eu vou ver Mais um no dia, outro em outro. É, vocês ó, me chamam no direct. Ah, Boa Ana né? já resolveu. Ó. Vou ver quem vai vir primeiro, quem vai vir depois. E se os dois quiserem já... também, né? Eu já faço um desafio. Quem fizer o maior faturamento no dia tá aqui. Não, mas um deles aqui não é motorista, ah, não, é motorista não. Não, não. Okay. Inclusive, ele tem um flashback. Como é que vai rodar no flashback? <laughs> Meio tenso, né? Eu não colocaram um flashback pra rodar, não. Mas enfim. É, voltando aqui pra, pros nossos comentários, né? Que a gente tá. Acabando aqui já. Cadê aqui? Onde é que eu parei no último aqui? Ó, Tá. Thaleson Richard, vocês são só Uber ou trabalho também? Ah, eu queria. Quer fazer o um meme agora, meu querido? Na hora dessa, reta final do podcast? Ajuda nós aí. Mas a gente só trabalha mesmo. A gente não é Uber, não. A gente só faz outra coisa. Luan Ícaro, hoje a pista está uma M. Não chama nada. Mesmo no começo de mês, está ruim. Depende do horário e do lugar que você tá rodando, meu parceiro. Você tem que saber se posicionar bem para que o ruim se torne bom. É. Então, vigie onde é que você tá para você poder desenrolar aí uns valorzinhos melhor. Aproxima um corrigindo da área pra você não ficar muito tempo parado. Ubekaipira é. tá pagando quanto de aluguel? Nela já falou 4.100 por mês. É... Vinícius Ramos. Qual o melhor carro para pegar a Black? Acho que é o Corolla, né? O melhor carro. É o assim. mais aceito, né? É. é o mais. É. o mais tranquilo de. Tipo assim, de aceitação pro público é, pro todo, né? O público né? todo. O que tá mais tendo na rua hoje é Kix. É. Mas... Então, o Kix é o mais barato. É. Mas o mais top é o Corolla. É. Até mesmo você pegar executivo. A pessoa vê o Corolla, opa! É, é, o... outra... é Corolla, né, pô? É outro nível, o mais né? barato é hoje acho é a Duster, né? que é mais barato que o Kicks. Cara, eu, eu acho que, que o Kicks é mais barato os, que a Não, Os melhores custo-benefício hoje para mim é Cerato e e Lancer. São mais baratos ainda. É, cara, o Cerato Kicks. é, mas aí você tá falando de bomba. Você tá falando de manutenção. Não, ah, o Cerato não é bomba não, hein. Por que, que você acha que, que, é? que é? Manutenção? É acho. a mesma Hyundai, é o mesmo grupo, a mesma coisa, é igual a Stellantis E Hyundai é barato. Ué, eu acho, não tem é, problema nenhum que com o meu carro. Acho que pra quem caro. tem que dar manutenção, acho que, acho que Corolla compensa mais. É, é. Corolla, Corolla não dá manutenção, né? É só troca é. de óleo e partir de freio. Olha lá, cara. É, tem uns os pormenores aí dos, desses negócios, mas eu, por exemplo, não... Você paga mais caro, mas você economiza na manutenção. É. O Cerato, a diferença, por exemplo, o motor do Cerato é o mesmo motor do HB20. Os dois são motor gama 1.6. Você já fez o motor do seu carro? Não. Meu primo se lascou. Não, pá. mas do meu antigo HB20 eu fiz. Da HB20. Na época que eu fiz foi lá em 2018. Eu paguei. Foi um total de 4.500 hoje em ah, dia hoje tá mais é. de 10. É. Pode fazer um. E meu primo ainda deu um alto BO depois que ele fez o motor. Deu um alto BO. Eu não entendo ah, muito carne, não, não. não, não. sabe. Aí tem que levar no cara que sabe, porque é... se levar no cara que vai fazer mais ou menos, fica ruim. Aqui, ó. Karina Fontane mandou um coraçãozinho em palma. Obrigado. Coraçãozinho em palma. Vitor Gonçalves, alguém já pagou caro para dar uma. Eita! <laughs> Eita! Uma barrigada, achei o termo aqui, Farei no desembarque de Confins e não demorei nem 10 minutos. Chegou a conta pelo correio. Maravilha! <risos> <risos> Muito bom, parabéns! Essa barrigada saiu o pra funcionar. um cento e sente pouco. Ai, esses ah, caras brincam demais, velho. Nossa senhora, você tá doido, tem condição não. Até perdi onde é que tava os comentários aqui, vem <laughs> Vinícius Ramos, qual o card para pegar a Black? Já respondemos. É, motorista sem BH hum. estava, est estava afirmando para quem não roda nas outras categorias que o Black Confort forte equilíbrio os quilômetros. Sim, já respondemos também. É, Juan Tavares, minha taxa de aceitação é de 2% e hum. de cancelamento é zero. É, porque para você chegar em 2%, você só vai pegar a corrida que você não vai cancelar mesmo. É. Não faz sentido você ter uma taxa dessa e ter cancelamento alto. 2% é... Aí, você imagina, o cara pinga 98 corridas pra ele aceitar duas. É, isso mesmo. Penso, mas é isso aí. Leonardo Pereira, não faz um dia de Ubermoto na prática. Você tem carteira de moto, Ana? Eu, eu já rodei de Ubermoto, eu tenho o um aplicativo do Ubermoto. Ó, oh, é só aí, eu ó. Já, Mas eu não sei não, viu, gente? Ubermoto é o Raí. É o Raí o Juan, é, os caras mandam bem os cara... também. São é. brabos, salve pros dois aí. Ah, mas será que esse... Não, esse Juan aqui não é o mesmo da moto, não. Porque o nome é até igual, até com H escrito é. também. É, Rayane Toscan, ela já rodou de Ubermoto, com é, é minha aqui. noiva. Ela. Ah, tá. Salve então, Raiane. É, Fábio Faria, Lagoa Santa tem uns condomínios bem mais pra lá, pra cima, que costuma chamar. A ah, maior é raridade, né? E geralmente é final de semana. Condomínio todo mundo tá de carro. Muito difícil de condomínio de Lagoa Santa chamar no é. dia de semana, assim. É mais final de semana mesmo. É, fica mais assim. E quem mora em condomínio geralmente já tem carro pra poder se deslocar. Só se ele estiver falando não. dos condomínios de prédio que, constru, que construíram lá pra cima, né? Depois da lagoa ali pra esquerda ali, eles construíram um tanto de condomínio de prédio. Que eles, nos morrinhos? Minha casa, minha vida é, nos morrinhos lá pra ah, cima. É ah, tem assim. mesmo muito, se você estiver Grabe. falando disso aí pode ser que é. é verdade, porque como os condomínio é grande, tem muitos apartamentos mas isso é lá pro fundo de Lagoa Santa aí você vai andar lá pro fundo, você aí você tá engraxado, bate. que mais você Até você vai sair e vai pra lá é, vai aí, aí, menor, aí você se, lá, se lasca lá, tá mais um pouquinho é Vespasiano, venda nova Pois é, ué. Aqui, ó. O Rodrigo Rezende tá curioso. E a buzina do Nivus? Morreu mesmo? Morreu, vou lá, agora <laughs> ter, Daqui a pouco aqui vou lá na oficina. Nossa Senhora. Aqui, ó, vou acelerar aqui porque o tempo nosso tá finalizando, ó. É, Jackson Santos, roda só no cartão porque não conheço as quebradas. Mas dá vontade de ativar o dinheiro. Roda de Civic 2.0, 2014, X e Confus. O que é pesado é manutenção e consumo. É, você tem que ser bem corajoso para rodar Nossa, no X no X e No Civic. De, no Civic. Eu, no seu lugar, trocarei de carro quanto antes. Porque hum. você tá com um canhão pra matar mosquito. E ainda não tá no Black por causa do ano. Mas. Cada um sabe da sua necessidade, cada um sabe onde aperta o calo. Quem sou eu ou quem tá aqui pra, poder pra julgar, poder julgar você e falar, falar qualquer coisa, mas... mas... se tiver a oportunidade de trocar por um X é. e Comfort ou até mesmo por um que entra no Black, uhum. muito melhor do que ficar é de que... Civic 2.0 rodando no X. Haja bolso, <laughs> viu? E os ganhos não condizem com o que você vai gastar, não. Você vai sentir isso aí no longo prazo. É. Que é onde a porca vai apertar o rabo é em você. Quem consegue trocar por mais em conta que entra nas mesmas categorias. É. Aqui, ó, o Emerson Silva, só para ajudar na análise. Cor Corolla 2023 está a 153 mil, com 12 mil quilômetros. manutenção desse carro é bem básica, mas limpeza nas baterias. No mais, a parte de combustão é igual ao outro mesmo, partilha, etc. É, mas eu, na minha visão de motorista, não colocaria um carro de 153 mil para rodar no aplicativo, não. De um carro próprio, né? Eu, eu não faria isso. Vocês é. fariam isso? Ah, eu faria. Não não, na minha concepção, também não. Eu não teria coragem, não. Eu preferiria fazer o quê? Comprar três cartas de 50, rodar em um e lugar dois. É. Eu não colocaria um carro de 150 quanto pra rodar na Se eu, eu tivesse esse lugar. dinheiro, né? É. Às vezes... Eu acho que se eu tivesse esse dinheiro, eu faria. Às vezes, assim, vai financiar, Mas... beleza. Aí tá tranquilo. É, é, é muito questão de, de som, de vontade, o que, que a pessoa quer, o que, que ela pensa, eu o que, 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 que ela carona. quer pra ela. É. Cê é, sei lá, você tá de qual, quando você pega um carro, Não black, para rodar? Você pega um carro black que você começa a rodar ali, cara, você começa a gostar da coisa. Que nem ele falou, você vai trocar ou você vai continuar, velho? Tô gostando tanto desse carro. Vai comprar do locatário daqui a pouco. Você <laughs> tá entendendo? Então, tipo assim, velho, é, é, quando você pega um carro black, você se acostuma com o conforto, com a comodidade, é com o carro, coisa. que você vai dar um rolê ali. Você tá de carrão, você tá de nave, você tá entendendo? É Então, tipo você assim, fala, pô, mano, aí você pensa. Você pensa, pensa de novo, você fala, ah, 150 mil... Às vezes você paga 150 mil no seu HB20 ali isso. Se você for comprar um hoje desses que tá caro aí, mais o financiamento vai pagar até mais. Você Alqui... tá entendendo? Alqui... O... Dando, entra... você é dando entrada esses baixa. Esses Onix novos aí, ó, você tá pagando 120, 110 mil no Onix? Não pago, não. Você não, não vai coragem, pagar. Não. Então, você não vai pagar 150 no Corolla? Eu não, na não. Se, você Se eu tiver diferença... que um, um Onix de 120, um Corolla de 150, é lógico que eu vou pagar no Corolla. Eu não vou pegar um Onix. Eu... Mas os carros de hoje em dia, os carros populares hoje em dia... É, tá tudo muito o mil O HB20C desse novo, de dois, desse 2023, 2024, pode olhar. Eu tá. não, eu não o, tenho o ideia. mas O tá top deles que acho que tá 124,900. Qual que você vai preferir, cara? Eu compro eu, um, um, um Corolla um 2019. 2019, 120... Você tá entendendo? 100 mil o 100 mil Corolla 2019. O cheio ainda não é nem o GLI, não. E aí, vai, qual que você vai optar? Me fala aí. Cheio, não, XEI, né? Porque cheio é. fica feio falando. Os que... carros populares hoje em dia aqui no, aqui no Brasil, tá mais caro do que carro. bala. Tipo, é. mais caro do que Honda Civic. Do que... Quase melhor eu pegar um semi-novo, né? Uai. Do que um novo. Você tá entendendo? Mas só se é você pegar um Quid e o um Mob 70 e tantos mil? Um Quid 70 mil? Ah, para dá não, não. Galera, tá. eu vou, vou ler a última pergunta aqui, o último comentário. Porque nós já estamos estourando o tempo aí do podcast. E depois as considerações finais dos dois aqui, ó. Matheus 02, infelizmente, os próximos comentários não vou conseguir ler hoje, galera. Quero comprar um carro para rodar. Qual o melhor? Ixi, aí vai com vocês, eu não entendo nada de carro. Vai com vocês, quer. O que você é, que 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 acha, Valdeir? Qual que é o melhor carro pro camarada rodar hoje? Eu acho que ele pode comprar um que entra na categoria X e olhar muito questão de manutenção pro cara que vai começar. Uhum. É, eu acho que já pode pegar um X e Comfort, é. do que só X. Não, não em só X, é. já Um X. um Argo que entra no Comfort, que, entendeu? Eu ia falar exatamente isso, um Argo. Porque... Já que ele vai é. comprar, que ele não tem nenhum, é melhor já pegar um categoria X e X Comfort, porque o Comfort... É, se o cara é. tem um carro financiado e quer trocar pro Comfort, tem um X quer trocar pro Comfort, não, vale não vale a pena. Agora se o cara quer comprar e não tem nenhum, ele vai comprar. Aí vale a pena pegar um Comfort, porque o Comfort já de vez em quando. Eu falo salva. porque tem gente que me chama e fala assim: "Ah, não, você acha que compensa eu já comprar um carro e entrar no Black?" Eu falo: "Não". não tem experiência Black não. nas outras categorias primeiro, é. pra você conhecer a região de Black não, mas mesmo. um X Comfort não. Entrar é, de carro no Black é muita doideira, é, velho. Ainda é mais aqui em BH. E o cara que não sabe fazer dinheiro no X e Comfort, não adianta nem pro Black que ele não vai é. saber fazer dinheiro no. Aí Black. vai ficar mais puto e vai ficar frustrado, vai achar que não, vou ganhar de dinheiro, o cara não rende resultado, não dá nada, o cara quebra e acha que a culpa é dos outros. É, exatamente. Aí é tenso. Galera, então nós estamos chegando no final aqui. Eu quero pedir as considerações finais da Ana e do Valdeio. Ana, o que, que você tem pra falar pra galera aí e tudo mais? Pra falar pra galera, você fala pra aquela para Pra ali falar que pra que galera, fala galera mas um... falar sobre o quê? Qualquer coisa que você quiser falar pra quem nos assistiu do começo até que agora, e quem vai assistir depois também. Quem vai assistir depois? Então, o que eu tenho pra falar pra vocês é. Reclame menos, trabalhe mais, sempre e não, nunca se esqueça de ser grata a Deus por tudo, independente de como foi seu dia, se foi bom ou se foi ruim. Comece seu dia agradecendo e termine seu dia agradecendo, porque a gratidão faz o seu dia ficar 100% melhor. Maravilha, fechou com a chave de ouro, e você, é. Valdeir, quais são suas considerações finais aí para galera? Ó, oh, dizer para galera aí que não existe fórmula mágica, não existe uma estratégia só. A dica que eu posso dar é conheça a sua cidade, aproveite os horários de demanda, igual a Ana falou aí, pare de reclamar, mude, a primeira coisa que você tem que mudar é sua cabeça. Aí o resto é meter a cara na rua, tendo experiências, às vezes muito, ah, não vou porque não vai ter volta, velho, vai e faz sua experiência, você viu que não tem, você não volta lá mais, agora você viu que tem, você já pode falar, tem volta sim. Fechou? Fechou. Maravilha. Pessoal, então é isso. Esse foi o sétimo episódio do Fala Motorista Podcast. Para mim foi um prazer estar com esses dois monstros hoje aqui, compartilhando muita ideia boa para vocês aí. Para mim foi um conteúdo que agregou bastante. Acredito que não só para mim, mas para vocês aí também que nos assistiram. Queria agradecer muito, muito, muito a vocês. Hoje o nosso podcast bateu todos os recordes possíveis. De pico de pessoas assistindo simultâneo, de pico de pessoas mantendo do início ao final. Isso aqui é mais um resultado para vocês. Eu agradeço muito a vocês mesmos por estarem aqui, tá? Para mim, isso é extremamente gratificante saber que vocês estão gostando do conteúdo, dos convidados que eu estou trazendo aqui, do pessoal que está agregando mais e mais para vocês aí, beleza? Então, esse foi mais um Fala Motriz Podcast, nem maior nem melhor, apenas de frente dos iguais. E. Tamo junto, segue o fluxo, marcha e vapo. Só vai cachorrada.